Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuni, com a proteção de Deus, dou por iniciado o trabalho na presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado. Evangelho segundo São Lucas. Naquele tempo, dizia Jesus aos chefes fariseus, que o tinham convidado: quando deres um almoço ou um jantar, não convides teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois estes poderiam também convidar-te, e isso já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos, e então será feliz, porque eles não te podem retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Palavras da salvação. Glória a vós, Senhor. Solicito o segundo secretário que faça leitura da ata da reunião passada. Ata da 14ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da terceira sessão legislativa, Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020, realizada em 1º de abril de 2019. Ao primeiro dia do mês de abril do ano 2019, às 18 horas e 30 minutos, com a presença dos vereadores, senhor Cineide Santos Menezes, digno presidente do Legislativo, Jaime Ferreira Figueiredo, digno vice-presidente, Emanuel Medeiros Silva e José Francisco Machado Moreira, dignos primeiro e segundo secretário, respectivamente. E ainda, Carlos Alindo Bani Bochá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Basto, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Paulo César da Silva, Pedro Fernandes Praga Freitas, Rony Souza Pinto e o Wellington Figueiredo Coelho. Portanto, 12 vereadores. Realizou-se a 14ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020. Registrada a ausência da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Feita a chamada de presença e constatada a existência do número legal, o senhor presidente deu iniciar os trabalhos da presente sessão, solicitando ao segundo secretário que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi aprovada por unanimidade. A seguir, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: da mesa diretora da Câmara Municipal de Peruna, processo 268/2019, encaminhando projeto de resolução que autoriza a entronização da galeria de fotografias desse legislativo do ex-presidente das Câmaras Municipal de Peruna, senhor Paulo César da Silva, período 2009-2012, senhor Alexandre Pereira da Silva, período 2013-2016, e senhora Amanda Correia Braga Pacheco, período 2017-2018. Do vereador Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, processo 260/2019, encaminhando o projeto de resolução que concede o título de cidadania itaperunense ao senhor Alberto Rosa Fioravante, a ser otorgado na sessão solene alusiva às comemorações de 10 de maio. Do vereador Rony Souza Pinto, o processo 264/2019, encaminhando licença médica para tratamento de saúde, pelo período de um dia, a partir de 27 de fevereiro do corrente ano. Do Rotary Clube Itaperuna, ofício 16/2019, solicitando a sessão do Salão da Câmara para o dia 9 de abril do corrente ano, às 19 horas, para a culminância do projeto Comenda Lucélia Mendonça, na qual haverá homenagem pelo Dia Internacional da Mulher, às mulheres de nossa cidade, que se destacaram em nosso município. Matérias em pauta para discussão da ordem do dia. A seguir, a presidência solicitou ao plenário autorização para inverter a pauta, o que foi deferido pelo plenário. Em ato contínuo, o senhor presidente passou o trabalho para a ordem do dia. Em segunda discussão, na forma do artigo 144, parágrafo 2º, inciso 5º, combinando com o artigo 138, inciso 2º, parte B do regimento interno da Câmara, foi aprovada por unanimidade dos votos a mensagem que autoriza a desafetação da área de uso comum do povo para a área dominical e doação de uma área de terra localizada na rua Tomás Teixeira dos Santos, no bairro Cidade Nova, lote 16, inscrição municipal 021.735-2, e das outras providências. Em primeira discussão,
na forma do artigo 144, parágrafo 1º, inciso 5º, do Regimento Interno da Câmara, foi aprovado por unanimidade dos votos o projeto de lei que dispõe sobre a criação dos cargos de comissão de pregoeiro na Câmara Municipal de Itaperuna e das outras providências. Em uma única discussão, na forma do artigo 154 do Regimento Interno da Câmara, foi aprovado por unanimidade dos votos todas as proposições do expediente, bem como a sessão do Salão Nobre da Câmara para a realização do projeto Comenda Lucélia Mendonça, na qual haverá homenagem pelo Dia Internacional da Mulher às mulheres de nossa cidade que se destacaram pelo Rotary Clube Itaperuna no dia 9 de abril do corrente ano, e a licença médica do vereador Rony Souza Pinto. Quanto aos projetos de resolução, estes foram encaminhados às comissões permanentes para análise. Não havendo mais nada a tratar, o senhor presidente encerrou a ordem do dia e passou o trabalho para breves explicações. Em ato contínuo, para explicações pessoais. Não vendo mais nada, quem quisesse usar, fazer uso da palavra, a presidência solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura da pauta da próxima reunião. Em ato contínuo ainda, deu por finalizado os trabalhos de sessão, marcando a próxima reunião para o dia 3 de abril do corrente ano, no horário regimental. Nada mais a tratar. Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral da Câmara, gestor subscreve o presente ato, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. A ata está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovada. Quero registrar a presença do ex-vereador dessa casa, Veranil Lacerda, do ex-funcionário dessa casa, Jailton Figueiredo. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Expediente para a 15ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizado dia 3 de abril de 2019. Expediente normal. Processo número 0279/2019, encaminhando o projeto de resolução que concede título de cidadania ao senhor Antônio Elias Figueiredo Anselme, autor vereador Pedro Fernandes Fragas Freitas. Processo número 0280/2019, caminhando o projeto de resolução que concede o título de cidadania ao senhor Anderson Mourão, autor vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Processo número 0281/2019, encaminhando o projeto de resolução que concede o título de cidadania ao senhor Bruno Menezes Santarém, autor vereador Cinei dos Santos Menezes. Processo 0282/2019, encaminhando o projeto de lei que estabelece a Secretaria Municipal de Saúde no âmbito do município a colocar à disposição dos usuários pessoa suficiente no setor de marcação de exames e atendimento de usuários para que o atendimento seja efetuado em tempo razoável. Autor Pedro Fernandes Fraga Freitas, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Processo 083/2019, encaminhando balancete da receita e despesa da Câmara Municipal de Itaperuna referente ao mês de março de 2019, acompanhado dos extratos bancários. Autor, contabilidade da Câmara Municipal de Itaperuna. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 3 de abril de 2019. Pauta para a 16ª reunião ordinária, do primeiro período ordinário, da 3ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizado no dia 8 de abril de 2019. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na hora do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 3 de abril de 2019. Só isso, senhor presidente. Solicito ao primeiro secretário e verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, vereador Jaime. Nossa mesa diretora, meus colegas vereadores, funcionários desta casa, imprensa, escrita, falada, senhoras e senhores aqui presentes. Senhor presidente, quando eu estava descendo a escada da minha casa para vir para esta casa, o meu telefone tocou. Foi uma ligação
do senhor Lorival, da de São Sebastião da Boa Vista. Vereador, Vossa Excelência falou na reunião passada sobre a bomba queimada no São Sebastião da Boa Vista. O senhor acredita que até hoje não arrumaram a bomba? Ele falando comigo. Então, eu acredito, não sei, eu não fui lá ver. Palavra, senhor Lorival, que está levando água em carro de boi para atender as crianças do colégio, tomando uma água ruim, uma água péssima. Aí vai dizer, o prefeito entrou agora, mas já tem 8 dias no comando. Uma bomba para que uma escola não fique sem água, não precisa levar 8 dias não, pode levar no máximo 8 horas. Como se faz? Primeiro, uma bomba para Poço Artesiano, ela custa em faixa aí de R$ 1.000. Faixa de R$ 1.000. Isso aí não é dinheiro que pode deixar uma escola sem água. Ou melhor, as crianças tomando uma água que não é a água boa que está acostumado a tomar. Isso é muito sério. E pode dizer, não, mas tem que dar um crédito ao prefeito que ele iniciou agora. Volto a dizer, uma bomba e um prefeito. Se ele tiver, eu acredito que tem, crédito e credibilidade, ele consegue uma bomba emprestada, numa casa de bomba, e basta ter boa vontade. Eu sempre falo aqui, o importante do político é querer trabalhar e trabalhar de boa vontade. Hoje nós estamos falando com o nosso amigo Franco. Outra matéria que nós interessamos muito é o poço artesiano na casa de custódia. Tem as firmas que fazem, já fiz o levantamento sobre isso. É R$ 140 que fica o metro linear para apurar um poço artesiano. Geralmente, dependendo da localidade, vai de 40, 50 metros, até mais. Mas isso, se a prefeitura procurar o profissional, agora, por exemplo, que são pouco mais de 6 horas, quando o povo volta de meia-noite, 1 hora da manhã, está apurado o poço. Se procurar amanhã cedo, quando for meio-dia, está pronto o poço artesiano para atender uma comunidade, para atender um bairro importante, que é o bairro frigorífico. Isso aí eu tenho conhecimento, que foi feito em diversos vizinhos nossos lá, poço artesiano. A pessoa começa a trabalhar às 7 horas, quando for meio-dia, está tudo resolvido. Vai o profissional, instala a bomba, pronto, a água está jorrando para atender aquela comunidade. Nós já sabemos, isso é a coisa necessária. Agora, eu acho que fazer um poço artesiano que se faz de um dia para o outro, colocar uma bomba que está queimada numa população como a de São Sebastião da Boa Vista. Precisa ficar 2, 3 anos no governo para fazer isso, gente? Basta estar um dia, se tiver boa vontade, se tiver administração, vai lá e faz isso. E nós já estamos chegando, se não me falha a memória, no 9º dia de administração. Então eu peço, prefeito, que atenda esse povo. Está aí o vereador Nandi, que é representante lá, é proprietário, é fazendeiro lá, me ajuda nessa empreitada. Não vão deixar. Pode não ser muito grande, mas tem, que a sua família de lá, né? Teve uma época que eu falei de um amigo, que ele não tinha nada lá no São Sebastião, aconteceu no São Sebastião. Ele não tem muita coisa não, mas pelo menos 7 palmas que eu tenho. Não é? Porque a família é de lá, quem palestra vai lá e faz o enterro lá. Mas de qualquer forma, Vossa Excelência é diferente. Vossa Excelência é realmente um bom proprietário naquela localidade. Eu quero que me ajude nessa empreitada, vereador. Não é? O que nós não podemos é calar diante disso aí. E outra coisa, se quiser, eu tenho ali, ó, o Luciano que tem a bomba, o Edson que tem a bomba, vende a bomba para a prefeitura a prazo,
uma parte aí de R$ 1.000, ou empresta a bomba. O que não pode é deixar um povo realmente sem água, e principalmente as escolas, as crianças, que nós sempre falamos aqui que nós temos que ajudar as crianças. Aquele vereador ou aquele político que deixa uma escola ou as crianças sem água, eu acho que é muito difícil aí até ele falar que é político. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Wellington do Frango. Uma boa noite à mesa diretora, aos ilustres senhores vereadores, aos funcionários dessa casa, à imprensa falada e escrita, a todos vocês que nos prestigiam, obrigado pela presença de cada um de vocês. Eu gostaria de fazer um pedido, o mais rápido possível, ao prefeito interino Rogerinho, juntamente com o secretário de obras. Estive reunido com o Rogerinho segunda-feira, pedindo ele, pelo amor de Deus, o término daquela obra lá do frigorífico lá, que aquilo está uma vala. A máquina não tem ido para a continuidade daquele trabalho lá. O Marcelo esteve reunido segunda-feira, o Marcelo da SEDAI, também juntamente com o prefeito e o secretário de obras, Jonas. É lamentável o sofrimento daquele bairro. A falta de água é eminente. Rogerinho, juntamente com o Marcelo, está tomando as providências. Só que o bairro não está aguentando mais esperar essa falta de água. E para conseguirmos resolver essa situação do bairro, para ficar um serviço 100%, é o que o senhor Jaime falou aqui na tribuna. Precisa de um poço artesiano. E eu conversando com o Rogerinho, juntamente com o Jonas, juntamente com o Marcelo da SEDAI, esse poço artesiano fica em torno de 15 a 20 mil reais. Sabemos que esse poço artesiano, essa água vai ser em benefício ao presídio para a parte de limpeza. E a parte da água, a água para ser consumida, seria a água da SEDAI. Então, isso nós estaríamos economizando uma quantia de cerca, no mínimo, de 130 mil litros de água por dia. Por quê? Se gasta hoje no presídio 160 mil litros de água ao dia. O presídio hoje gasta mais água do que o bairro frigorífico. O consumo de água hoje do presídio é mais alto do que o consumo do bairro inteiro. Então, eu gostaria que o prefeito Rogerinho, juntamente com o secretário de obra, o mais rápido possível, isso é para ontem, porque eu já venho reivindicando, não é de hoje isso aqui, só que o sofrimento é iminente, é o sofrimento dos moradores do bairro, todos, dos meus amigos, da minha família, da minha casa, dos meus familiares, de todos os moradores do bairro. Um bairro industrial, volto a pedir aqui nessa casa que o Jonas do Calçamento, que é o secretário de obra, pelo amor de Deus, vê a situação dessa massa asfáltica. Que essa massa asfáltica, o próprio nosso ilustríssimo vereador Casalito trouxe aqui para essa casa um monte de farelo, que é a massa asfáltica de péssima qualidade. É uma massa asfáltica farelenta, aquilo não vale nada. É uma massa asfáltica que estava tapando buraco na cidade aí, ó. Até o vento carregava a massa asfáltica. Então, é de péssima qualidade essa massa asfáltica. Então, eu peço ao Jonas, juntamente com o engenheiro, que seja um engenheiro, o Casalito, de responsabilidade, que faça as coisas certas. Não seja no caminho errado. Porque o que estava se pregando aí para tapar buraco em Itaperuna não tem cabimento. É, no entanto, que nós estamos com a cidade toda emburacada. Você vê a cidade nova, não tem condições de andar. Você vê o frigorífico, a rua Francisco Abreu, não tem nem condições de andar. A rua Antônio Cunha, em frente ao Charco do Aguinaldo. É cratera lá que já está engolindo quase uma bicicleta, uma pessoa, não tem condições. É Itaperuna, você roda nos morros, é esses montes de buraco e tudo. Por quê? Eles vinham tampando, fazendo a operação tapa-buraco, só para enganar os bobos, enganar todo mundo. Mas não enganava eu não, que já estava vindo, já estava em cima disso aí. Procurei o Eduardo todo, falando com ele sobre essa massa asfáltica.
procurei a secretaria e eles em cima falando que não, massa asfáltica de qualidade. Eu não sei que qualidade é essa dessa massa asfáltica que estava sendo aplicada em Itaperuna. É lamentável. Você vai no distrito do Aré, é buraco para todo lado, precisa dos calçamentos. Então eu peço ao prefeito Rogerinho que vê essa parte de licitação, que tem algumas ruas para ser calçado no distrito do Aré. O loteamento aqui, no Bom Pastor, eu venho aqui brigando, falando, desde o começo do meu mandato. Dá uma chuva, não tem condições nem de andar dentro do Bom Pastor. O loteamento do Largatixa, já deve ter no mínimo 100 requerimentos nessa casa, mais ou menos, do calçamento daquele morro. O sofrimento deles lá, quando dá uma chuva, se tiver chuva não, agora nem sem chuva. Não tem condição de subir uma ambulância, não tem condição de subir um carro, não tem condição de subir nada. É, a saída do morro do outro lado é pelo beco dos Carlos Reis, que é, não sobe, o beco não tem condição de subir ambulância e nada. Então, o sofrimento daqueles moradores lá do beco do morro do Largatixa é o seguinte, meus amigos, a pessoa passa mal, os vizinhos têm que juntar, os vizinhos pegar a pessoa, trazer no colo, trazer até aqui embaixo, para colocar numa ambulância. Então, o sofrimento é muito grande daquele morro. Então, o Rogerinho está começando agora, está com 9 dias de mandato e tudo, mas eu venho aqui na tribuna fazer meus pedidos, minhas solicitações, que eu peço, não é para mim não, é para o povo itaperunense, é para toda a população itaperuna que está sofrendo com esses buracos na cidade que não acaba mais. Então, peço de imediato, não esqueça, Rogerinho, dessa vez do bairro frigorífico, da limpeza do valão do frigorífico, porque das outras vezes teve alguma limpeza, mas o bairro ficou sem a limpeza. Está lá o valão lá. Gostaria de fazer mais um pedido do secretário de obras, no do calçamento, em frente ali a farmácia ali do bairro Niterói, farmácia Niterói ali, tem ali uma estaparo lá, onde que passa a rede de água, um valão, que na verdade é entupido, que aquilo ali passa umas manilhas por baixo ali, aquilo ali alaga tudo, então precisa de uma limpeza e tudo. Então eles fizeram a tapagem lá, que aquilo ali vai ocasionar um acidente. Por quê? Quase em frente ao antigo, é um antigo mercado, como é que chama? Não, é. Não é Fluminense, não. É o. É ex-mercado Niterói. O antigo ex-mercado Niterói. Em frente ali. Está crítico aquilo ali que vai causar um acidente. Então, o que eles veem lá, está lá, ó, eles taparam aquilo lá, está mal tapado aquilo. Feito um serviço de porco, um serviço mal feito. Então, com o Rogerinho agora, imediato, manda a equipe para o secretário de obra para rever aquilo ali. Com a limpeza geral. Porque o bairro Niterói hoje sofre demais. Qualquer chuva que dá no bairro Niterói hoje, as bocas de lobo estão todas entupidas. Mas não é só do bairro Niterói, é de Itaperuna toda. Está tudo entupido essas bocas de lobo. Então o bairro Niterói fica. Virou enchente. Dá uma chuva que não enche tudo d'água. Então está muito difícil. Então eu vejo. Tem que ter uma rapidez nisso daí da contratação dos funcionários da Secretaria de Obras, não tem como trabalhar também, que eles precisam de um efetivo lá, no mínimo, lá de umas 70 pessoas para trabalhar. A mão de obra hoje, para se ter ideia, são 8 funcionários que eles têm lá para fazer toda a parte de rede esgoto, de Itaperuna toda. Como é que nós vamos fazer os entupimentos dessas redes esgoto com 8 funcionários para rodar os distritos, rodar Itaperuna toda? Não tem condições, não tem cabimento. Então precisa-se de mão de obra, precisa de contratação lá na secretaria para fazer esse serviço. Desde já, agradeço a oportunidade, uma boa noite a todos. Com a palavra, a vereadora Amanda. Boa noite a todos. Quero cumprimentar ao senhor presidente, cumprimento todos os senhores vereadores, cumprimentar os funcionários e a todos os presentes. E toda a imprensa também falada e escrita. Como eu tenho dito aqui dentro, nas minhas
nas minhas falas, nas minhas solicitações. Eu estou aqui para olhar para o meu município e fazer as solicitações devidas para o município de Itaperuna, pelo qual fui eleita para lutar em prol. Hoje eu gostaria de começar com umas solicitações. Solicitação essa que eu, algumas eu comecei a ser atendida durante essa semana no bairro Aeroporto, na Beira Campo. O que acontece é que os moradores, eles têm as necessidades dele e pagam os impostos para isso. Então, nós temos que vir aqui nessa tribuna e dentro das secretarias solicitar aquilo que realmente o morador, o munícipe necessita. E uma das minhas solicitações, que eu já fiz e quero reiterar aqui nessa casa, é sobre a limpeza do campo do bairro Aeroporto. A lateral ali do bairro, do campo, ela tem a necessidade de ser limpa de 3 em 3 meses, porque o mato fica alto e ali tem a incidência de rato, cobra. Hoje encontrei com vários moradores ali andando pela rua, inclusive encontrei com o meu amigo Russo, que estava lá trabalhando. Obrigada, Russo, pelo atendimento junto à secretaria lá de obras. E as pessoas me falando, foram vários casos de cobras entrando na casa, porque ali o campo é muito grande, necessita que faça... coloque novamente, porque foi arrancada para retirada de manilhas daquele local, foi retirada as cercas. Então, tem a necessidade de refazer as cercas. Esse meu pedido eu estou reiterando, tá? Refazer aquelas cercas daquela localidade, porque nós temos dentro do nosso município um aeroporto que tem decolagem, nós vemos que tem voos aqui no nosso município, então é perigoso um animal naquela pista causando graves acidentes. Então, gostaria de estar aí reiterando isso daí, a limpeza de 3 em 3 meses daquela parte do campo, que há necessidade extrema por conta de bichos peçonhentos, e o quantitativo, só ali na frente do campo, de zika, todas as doenças que esse mosquito horrível transmite, tá assim, o cálculo é grande. Ali só na beira campo, muita gente teve por conta dos mosquitos naquele mato alto ali. Gostaria de fazer um pedido, uma solicitação também, porque nós não podemos deixar a parte alta da nossa cidade. Conforme foi dito aqui, tiveram algumas operações tapa-buracos e elas são feitas apenas na parte baixa da cidade. E eu quero estar pedindo aqui pela parte alta. Quero que os meus amigos, vereadores do bairro SEAB, também assinem junto comigo. Já foi feito esse pedido também aqui, mas ali subindo o Beco da Baiana, todas aquelas adjacentes têm a necessidade de ter uma olhada especial para aquela parte alta ali, limpeza daquela parte. Aí eu vou trazer, porque eu acabei não anotando. Alguns corrimões também, necessidade de corrimão em algumas daquelas subidas que são íngreme. Então, pessoas de mais idade têm essa necessidade para subida ali na parte alta, perto ali na subida do Beco da Baiana. E a parte alta do bairro Aeroporto, que eu gostaria que o meu amigo vereador Moreira estivesse assinando junto comigo, porque esse pedido não é só meu, é do vereador também. Na rua Paulo de Oliveira, Costa Azevedo, Alcides Augusto Magalhães e Tenente José Pilar. A necessidade extrema da limpeza dessas ruas. Eu estive andando lá sexta-feira, e na sexta-feira nós podemos identificar que os moradores estão realmente necessitando da presença da Secretaria de Obras naquele bairro e naquele local. Então, estou aqui reiterando também esse pedido. Não poderia deixar de falar de um grave acontecimento que houve no Colégio Nossa Senhora das Graças, no qual eu estudei, passei grande parte da minha infância estudando ali naquela escola, com uma direção incrível. Na minha época era a tia Eni e a tia Aparecida, então um beijo aqui para as duas, que foram fantásticas, são fantásticas na educação.
E aconteceu um vandalismo, onde que foi quebrado janelas da escola, picharam os muros da escola. E no dia seguinte, quando os pais foram levar os alunos, estavam assustados. E não tinha nenhum tipo de policiamento, guarda municipal, não tinha nada que desse um amparo àqueles alunos e àqueles pais. Alguns pais voltaram com seus filhos para casa. E eu quero deixar aqui hoje essa solicitação tanto à Polícia Militar quanto à Guarda Municipal, porque eu vejo Guarda Municipal em locais aí que não tem necessidade dentro de secretarias, sendo que as nossas ruas, eu já fiz a reivindicação aqui, está um caos o trânsito, necessário, é necessário que esteja esse caos por conta da obra que vai melhorar muito dentro do nosso município, mas que é necessário também, porque nós temos 42 guardas e a gente, eu passo aqui durante o dia, vejo poucos. Tá? Tenho visto alguns, mas poucos. Então, eu reitero também essa solicitação aqui da Guarda Municipal. Então, esse pedido, ostensividade nas escolas. Porque, infelizmente, os valores hoje têm mudado muito. E muitos adolescentes têm visto aí em redes sociais, igual aconteceu na escola de São Paulo. E já a segunda vez que aqui, depois, tem menos de um mês, acontece de alunos estarem propagando isso como se estivesse elevando, né, os valores desse aluno. Que esse aluno vai fazer, vai quebrar, vai matar. E aconteceu que, infelizmente, já em duas escolas do nosso município. E nós não podemos deixar que isso aconteça na terceira ou que aconteça realmente na primeira. Porque sou educadora, sei o quanto o professor sofre dentro de uma sala de aula, um diretor para poder colocar a escola em dia. Então, nós precisamos, sim, de segurança pública dentro da escola. É claro que leis mais rígidas também. Mas o que nós podemos estar fazendo nesse momento para a defesa dos nossos alunos e funcionários da escola é uma segurança de mais qualidade para ajudar dentro das escolas de Itaperuna. Gostaria de deixar falar também, hoje eu estou com o meu lacinho amarelo, nós estamos no mês de abril, uma lei que propus na Câmara, abril amarelo, e quem levantou essa bandeira, a princípio aqui na nossa cidade, é uma grande amiga, Giane Espanhol, onde ela teve a perda de um filho com um acidente muito sério, perto do colégio CIEP, ali perto da rodoviária. E ela vem, desde então, levantando essa bandeira para um trânsito mais seguro. E aí coloquei um projeto de lei dentro dessa casa, onde pudesse estar apoiando, e que isso não ficasse somente com a Giane lutando, mas que todos os itaperunenses agarrassem essa possibilidade de uma luta por um trânsito melhor e um trânsito mais seguro. O projeto foi sancionado, nós estaremos fazendo, durante esse mês de abril, alguns movimentos aqui dentro da cidade, conto com o apoio de todos, o pedestre, atravessar na faixa de pedestre. Eu tenho visto, vejo muito aqui no nosso município, às vezes, quando eu paro, ali vou, né, ligo a meu alerta, vou parando o carro devagar, às vezes vão atrás da gente, vão buzinando, os carros do lado não param, é um perigo, até para o pedestre atravessar a faixa. Então, esse trabalho é um trabalho de conscientização dentro do nosso município. Gostaria do apoio de todos e vou estar durante o mês de abril falando sobre esse projeto aqui, o Abril Amarelo. Eu ainda tenho alguns segundos, presidente. Opa! Obrigada, doutor. Eu queria estar falando aqui, não podia deixar, muito obrigada, Teresia. Estar falando sobre o dia 2 de abril, que foi o Dia Mundial da Conscientização sobre o Autismo. Eu li umas frases e eu achei assim, muito bonita. E trouxe hoje para falar um pouquinho do autismo, já que o meu colega vereador Casalito também tem uma lei aqui no município, né? Já está sancionada, né, vereador? Tive a honra de estar sancionando esse projeto de lei na época da minha presidência, que isso vá adiante,
porque é muito necessário dentro do nosso município. Muitas crianças autistas, vou estar trazendo um levantamento que não consegui estar trazendo hoje, de quantos autistas nós temos que, e quantos ainda estão previstos, né, previstos para nascer até 2020. E eu achei muito bonita essa frase e gostaria de estar falando esse texto, na verdade. Muitas vezes o abraço me incomoda, mas eu gosto de carinho. Difícil de entender, não é? Às vezes choro, rio, faço movimentos estranhos, falo sozinho, mas isso faz parte de mim. Não vou fazer nada de mal para você. Não quero ser visto como anjo, místico, de outro mundo, dotado de altas habilidades. Quero ser visto como um ser humano apenas. Tenho medo de coisas que normalmente as pessoas não têm. Me ajude a enfrentar. Não fale mal de mim ou ria de mim, achando que não sou, não estou vendo ou ouvindo. Estou sim, só não consigo me defender. Tenho algumas dificuldades corporais, uma coordenação motora diferente. Apenas compreenda que sou assim. Isso não vai atrapalhar sua vida. Não me passe muitas informações e pedidos ao mesmo tempo. Tenha calma, que aos poucos eu compreendo o que você me pede. Tenho minhas manias. Mudar minha rotina me incomoda. Isso também faz parte de mim. Tente me avisar com antecedência que algo programado vai mudar. Isso me acalma. Eu não vivo em meu próprio mundo. Eu vivo no mesmo mundo que você. É que muitas vezes esse mundo é tão difícil para mim. Me ajude a enfrentar tudo isso. Eu sei que consigo. Minha audição é muito mais sensível. Fale devagar. Espere eu processar a pergunta para te responder. Não grite. Eu escuto muito mais do que você. Eu, muitas vezes, não consigo iniciar um diálogo, mas queria muito conversar com você e ter a sua amizade. Eu faço a mesma pergunta várias vezes, mas para mim é apenas uma forma de te manter comigo naquilo que me interessa. Muitas vezes o abraço me incomoda, mas eu gosto de carinho. Difícil entender, não é? Às vezes choro, rio, faço movimentos estranhos, falo sozinho, mas isso faz parte de mim. Não vou fazer nada de mal para você. Então essas são algumas, né, das peculiaridades do autista. Então, que nós possamos estar entendendo um pouco mais o mundo autista, porque vamos encontrá-los na nossa sociedade. Então, um grande abraço a todos. Muito obrigada pelo tempo, vereador. Obrigada, vereador. Muito obrigada. Quero registrar a presença de Edson Ferreira, o Edinho, presidente da Associação do Alto de Moeiro, Bambu Gigante. Com a palavra o vereador Marquinho. Excelentíssimo senhor presidente, aos excelentíssimos senhores vereadores, aos colaboradores desta casa, funcionários, todos que se fazem presente, a mídia, a imprensa, cumprimentando o Robson da Floresta que se faz presente. Eu cumprimento todos os demais presentes nessa sessão. Sejam bem-vindos a todos. Tenham todos uma boa noite. Senhor presidente, eu gostaria de começar minha fala de hoje dizendo a respeito de uma grande aquisição que o município teve, que inclusive o senhor Jaime foi uma das grandes fontes nisso aí, né, Jaime? Lembro do Cinei também pedindo muito. Todos os outros vereadores, que foi a Casa de Pediatria em Itaperuna, né? Então, ontem foi comemorado um ano do Centro de Pediatria de Itaperuna, Marisa Moser, e é com grande alegria que a gente manifesta essa comemoração, porque realmente é um projeto que veio e deu certo, né? São mais de 22 mil atendimentos. Nós temos ali os melhores pediatras do nosso município, que às vezes até no particular nós temos dificuldade de estar encontrando vaga para poder estar atendendo as crianças. E o município oferece, né, esse atendimento para todas as crianças do nosso município. Então, agradeço lá todos os colaboradores, os funcionários
pelo atendimento que vem prestado e dando às nossas crianças, aos pais, aos nossos munícipes, né, que merecem realmente todo esse atendimento. Parabenizo o Oliver por dar sequência a esse trabalho e todos que fazem junto, né, a UNIG também, uma grande parceria desse projeto que sustenta realmente, ajuda a sustentar essa casa de pediatria. E a gente não poderia deixar de manifestar, né, e comemorar realmente este grande benefício, né, que o nosso povo recebe do município. Eu também gostaria de estar informando que hoje eu recebi a ligação do secretário de obra, eu acredito que seja o secretário de obra, que é o Jonas, né, porque ainda nós não tivemos oficialmente uma lista dos novos secretários. Eu até gostaria de estar pedindo depois para o governo estar enviando para a gente, né, os novos secretários, para a gente realmente, de fato, estar cobrando a pessoa certa, pedindo pelos nossos distritos e municípios na pessoa certa. Mas eu gostei muito da ligação do Jonas. Eu tenho feito alguns pedidos e ele me fez essa ligação dizendo que vai dar um atendimento em Retiro do Muriaé a partir de segunda-feira. Eu tenho solicitado, né, o mutirão para Retiro já há algum tempo e lá precisa muito. Nós temos loteamentos em Retiro que estão precisando da poda das árvores, da capina, né, acerto nos paralelos, acerto no calçamento, pintar o meio-fio. As árvores da avenida lá de Retiro também precisa ser podada. Eu venho pedindo isso desde o início, desde o meu primeiro dia de mandato. O pessoal de Retiro vem me cobrado, mas eu não tenho me calado em relação a isso. Eu estou pedindo, estou reforçando agora no governo do Rogerinho este pedido também. Eu sei que está pouco tempo no comando, mas a gente precisa também desse atendimento lá nos distritos, em todos os distritos. Mas eu gostei da ligação do Jonas, que ele me disse uma frase bacana, que ele não está nem para A, nem para B, ele está para atender os munícipes e atender todos os vereadores. Isso é importante para a gente. É o que a gente precisa, é o que a gente quer, independente de quem esteja no comando. Quem merece o atendimento é o nosso povo. Então, obrigado, ô Jonas, pela ligação. Ele pediu também para poder estar passando esse atendimento a todos os demais vereadores. Quem precisar ir até a secretaria para poder estar fazendo os seus pedidos também. Gostaria de estar destacando as palavras da vereadora Amanda. Amanda, bonitas suas falas em relação à comemoração do dia 2 de abril, né, que é o Dia Mundial do Autismo. Realmente, se cada um fizer a sua parte, fizer a nossa parte, né, somando força, as peças realmente se encaixam, né? E é uma forma diferente de ser, é uma forma diferente de ver e de sentir o mundo, né, que essas pessoas têm, essas crianças têm. Então, levo meu abraço a todos os familiares dos autistas, a todos os autistas, nosso carinho, nosso respeito, e realmente a gente tem que priorizar a cada dia essa soma para esses grandes guerreiros. Eu também gostaria de estar solicitando, né, a respeito da nossa zona rural. Gostaria de pedir para o nosso secretário, o Bolinha, que possa dar sequência e continuidade em Retiro, na região toda ali de Retiro, na parte da zona rural, né, com o patrulhamento. Teve um início, mas teve que parar, eu não lembro o motivo, não sei por qual motivo que teve que parar, mas aquela região precisa muito e que possa dar sequência. Se eu falar todas a zona rural que nós temos em Retiro, eu vou levar algum tempo, mas que possa dar todas. Atendimento a todas. Ele começou lá na Serrinha, na Concórdia, mas ainda está faltando, né, algumas partes da nossa zona rural. Então, reforço novamente esse pedido para os nossos produtores rurais também ter mais conforto de ter o trabalho e estar colocando na nossa mesa do dia a dia, né, as nossas frutas, nossas verduras e o pão de cada dia realmente que vem a maior parte do campo. Eu gostaria, não vou me levantar muito a respeito desse assunto, que eu já conversei com o Casalito um pouco a respeito disso. O Casalito me explicou a respeito disso, mas é até uma crítica, Casalito, construtiva, porque eu sei que o Casalito, ele sempre falou nessa tribuna que a gente tem que aprender a ouvir, aprender a realmente dar também
né, Casalito? Ouvir a opinião do próximo. Então, eu fico à vontade, Casalito, em falar isso aqui, porque eu fui cobrado e eu não vou deixar de falar, mas é uma crítica construtiva ao governo. A gente sabe como funciona, porque entra um governo ou outro, as pessoas de confiança acabam realmente saindo, mas é, a respeito do subprefeito, eu tive uma cobrança dos distritos de Raposo e de Retiro, e eu acredito que os demais distritos também, porque não teve a comunicação da dispensa. Então, a gente pede um pouquinho dessa atenção, a gente sabe que é normal, precisa realmente enxugar a folha, precisa ir de acordo com o Ministério Público, como o Casalito me explicou, mas só essa situação, comunicar, né, o colaborador, o funcionário que está recebendo a demissão. E esses colaboradores, eles receberam a notícia através do blog do Adilson Ribeiro. Então, realmente, dói, ficou realmente a falta dessa comunicação com esses servidores. E servidores que ajudaram tanto o doutor Vinícius quanto o Rogerinho estar no poder. Então, só fica essa colocação, essa observação, e que realmente, né, como eu pedi na primeira sessão minha, quando o Rogerinho assumiu, que ele continua vendo realmente a respeito dos colaboradores que estão trabalhando. Esses colaboradores, eu acho que merecem respeito. Os nossos munícipes, eles sabem direitinho quem são esses trabalhadores, e a gente sabe que é difícil colocar uma nova equipe e até acostumar. Então, para esses colaboradores, tem a minha defesa, e que tenha o respeito, que se por acaso tiver a demissão, que seja ao mínimo comunicado. Então, fica o meu pedido aí, mas é uma crítica construtiva. Só estou falando porque eu sei que o Rogerinho tem a capacidade de nos ouvir, de entender, como o Casalito sempre colocou aqui em tribuna. Então, fica esse meu pedido a respeito do que vem para frente. A minha preocupação é de quem são os próximos e que olhe realmente para os trabalhadores, os que, de fato, realmente trabalham e ajudam o nosso município. Por hoje é só, presidente. Eu agradeço pela atenção. Tenha todos uma boa noite. Com a palavra, o vereador Nandi. Senhor presidente, colegas vereadores, vereadora Amanda, funcionário dessa casa, imprensa falada, escrita, blogs que nos assistem, Rádio 103, a todos ouvintes, TV Itaperuna, em nome do Russo de Venâncio, eu cumprimento a todo do plenário. Senhor presidente, que me traz nessa tribuna aqui hoje, a gente vai ouvindo os colegas vereadores, vai falando e vai abrindo a mente da gente. O meu pai tinha um ditado que falava, por causa do pecador, sofre os inocentes, né? Então, a população de Itaperuna sabe da minha luta nessa Câmara. Eu venho lutando aqui pelo povo, pelo nosso município, melhoria para o nosso município, e sei que o prefeito que assumiu teve que tomar algumas posições rígidas para tentar governar o nosso município. Como vocês todos sabem, da reforma administrativa que foi feita no nosso município, que eu, o vereador Casalito, o vereador Moreira, brigamos nessa casa aqui, que era inconstitucional. O vereador Nandi quase foi afastado aqui nessa casa. Se não fosse a justiça vir me amparar aqui, eu tinha sido afastado. Mas não deixei de brigar pela população. E o que eu falei lá atrás... Até que eu encontrei com o senhor outro dia, ele falou que achava que eu estava meio bobo, que eu era o primeiro mandato, que eu estava ficando meio doido, mas ele me parabenizou e me deu um abraço e falou: vereador, hoje eu vejo o que você falava lá atrás, é o que está acontecendo no nosso município. Pois bem, o vereador Jaime falou aqui sobre São Sebastião da Boa Vista sem água, Havaí sem água, a gente sabe disso, a dificuldade que o Marquinhos vem brigando nessa casa aqui para o Retiro, vereador Roninho brigando para o Venâncio, só que a prefeitura não tem crédito para nada, está sem crédito.
débito é muito, muito grande no nosso município. É mais de 100 milhões. Só que quem sofre com isso é os trabalhadores. Os trabalhadores, os caras que trabalham, o que pega. Que pega ali, às vezes, no cabo de uma vassoura, às vezes que trabalha no PU 24 horas. O cara que corre atrás de um caminhão de lixo o dia inteiro, que ganha lá R$1.000. Aí nós brigamos lá atrás, naquela reforma administrativa, que tinha cargos de R$1.000 a R$7.800. Veja bem, R$7.800 é um bom salário, não é, gente? Todo mundo gostaria de ganhar. Mas eu queria ver ele dar um cargo de R$3.000 para uma pessoa dessa que corre atrás do caminhão de lixo o dia todo. Seria legal, não seria? O cara suando ali, chega à tarde, torce a camisa, aquele suor ali. Você vê que o cara trabalhando, limpando a nossa cidade. Eu ficava numa felicidade, gente, se ele desse um cargo de R$3.000 para um trabalhador desse. Seria muito importante. Uma pessoa que trabalha 24 horas lá dentro do PU, limpando, que eu trabalhei no PU 2 anos, eu sei como é que é aquilo lá. Às vezes, quem ficava na faxina lá, descia aquele vomitado, tinha que trocar a roupa de cama, aí ela subia, que tinha a cozinha era no segundo andar, a gente já chegava atrás da faxineira lá para descer, para limpar. Era tão importante, era tão bonito se o gestor desse um cargo aí de R$3.000 para aquela pessoa, mas aquela pessoa ali não ganha R$3.000, não, ganha R$1.000, às vezes nem R$1.000, que o salário nosso não chega a R$1.000. Por que eu estou falando isso para vocês, gente? É a vergonha que está acontecendo no nosso município. A vergonha que esse prefeito afastado estava fazendo no nosso município. Aí por que eu digo isso? Por causa do pecador sofrendo os inocentes que trabalha. É isso aqui que acontece. Um decreto que o prefeito fez, já tinha aprovado a lei, aquela reforma administrativa que era constitucional. Ele foi, fez um decreto dando concessão, veja bem, concessão de gratificação pela execução de serviços técnicos, científicos. Que é isso, gente? Você sabe quanto que ele dava isso aqui? Essas pessoas que ganhavam R$4.800, ele pegava aqui, ó, tá aqui, ó, pra todo mundo ver, ó. Vereador, não fala mentira, não. Tá falando a verdade. E quem sofre é o trabalhador. Era uma gratificação, gente, que o prefeito dava de R$400 a R$6.000. Você sabe o que é isso? O cara que... Esse cargo de confiança que ganhava R$4.800, com R$6.000 ia para quanto? Quase R$11.000, gente. E aquele trabalhador que corre atrás do caminhão de lixo? Que trabalha no PU? É uma covardia, não é? Então é isso aí que o vereador tem que fiscalizar e tem que mostrar para o povo. Nós temos que vir aqui pedir para o nosso bairro. Mas acontecendo isso, tem como o prefeito fazer obra para o nosso bairro, gente? Aí o prefeito Rogerinho entrou lá, excluiu, acabou com esses cargos. Você sabe quanto ele vai economizar por mês? R$500.000. Aí sim. Aí tem como respirar para começar a fazer obra para o nosso município. Você sabe quanto que dá R$500.000 por ano? R$6.000.000, gente. Aonde que foi esse dinheiro do povo de Itaperuna? Tem como nós chegar aqui com o prefeito que assumiu com 9 dias? Você cobrar alguma coisa esse prefeito? Nós temos que ajudar ele. Tirar esse município do buraco. Que o nosso município está um buraco só, está uma sujeira só. A vereadora Amanda pediu aqui para limpar as partes altas, mas esse vereador que está aqui vem pedindo desde o começo do governo. E você sabe por que não fez até hoje? Porque está aqui, ó. Está aqui, ó. Essa casa aqui tem culpa. Por que nós não fiscalizamos desde o começo? E esse vereador aqui vem brigando. E hoje está sofrendo aí? É os pequenos. É aqueles que pega, que trabalha para o nosso município. Isso é uma covardia. Nós temos que vir aqui cobrar sim.
mas depois de 5 meses de governo do prefeito que entrou hoje, e que, se Deus quiser, esse prefeito que foi afastado não volta mais. Aí sim, eu brigo aqui pelo nosso distrito, brigo para o São Sebastião dos Pelados, Itajara, Boa Ventura, enfim, todos os nossos municípios. Mas se continuasse do jeito que estava indo, ia sobrar o que no nosso município? Só a carcaça. E se nós não estamos brigando aqui desde o começo, povo de Itaperuna, eu acho que nem aquela prefeitura lá estava no lugar mais. Eu acho que nem aquela prefeitura não estava no lugar mais. Nós temos que cobrar, tenho certeza, temos que cobrar. Mas nós temos que também ter coragem de fiscalizar e mostrar para a população o que está acontecendo. O que está acontecendo é isso. Por que que eles não fizeram uma prestação, comprasse um terreno e trouxesse para Itaperuna um polo industrial? Aí sim, aí é criar emprego. Aí eu pergunto, será que um varredor de rua aí ganhou a gratificação de R$6.000? Será que ganhou? Será que uma pessoa que fica a noite inteira lá no PU ganhou um cargo de R$6.000? Aonde estão esses cargos? Aonde que está? Aí eu deixo essa pergunta para a população de Itaperuna, aonde que foi o nosso dinheiro? Aonde que foi? E por isso, eu quero fazer um pedido ao nosso jurídico, para ver para segunda-feira a gente juntar isso tudo e entrar com um pedido de impeachment do prefeito. Eu quero agradecer a todos, a presença de todos vocês, desculpa de eu falar com rancor aqui, mas porque eu falo de coração, porque eu já sofri na roça. Eu sei o que é que um chefe de família passa. Esse prefeito, esse ex-prefeito covarde, fazer o que ele fez no nosso município e mais uma meia dúzia aí. Muito obrigado a todos, uma boa noite, fiquem todos com Deus. Com a palavra, o vereador Moreira. Senhor presidente, demais colegas vereadores, blog, imprensa, rádio, TV, enfim, boa noite. A nossa plateia hoje está grande nesse plenário, ao qual eu cumprimento aqui o Dudu da Nova Lima, doutor Eduardo, a Leila, o Josiel, o Russo lá de Retiro, Russo da de Obra, a Leia, o Francisco, meus primos, tá? Sejam bem-vindos à casa. Nilce Miranda, seu esposo, ao qual eu tenho o maior carinho, o maior respeito, e demais pessoas presentes nessa casa, sejam bem-vindos, e é bom ver esse plenário cheio para ver como essa casa trabalha e o que é feito no nosso município. Senhor presidente, eu quero que primeiramente aqui, talvez os colegas esqueceram, não por maldade, mas por questão de respeito, um momento de muito silêncio ao Expedito Vieira Brum. Quem não sabe, o Expedito foi vereador nessa casa de 88 a 96, 2 mandatos, está ali a foto dele, um vereador dinâmico, brigador, autêntico como você, Nani, na fala dele, não tinha medo de falar, tá? Representou muito bem o meu Bambuí, ao qual eu morei, o Jaime tem terra, e essa casa deve todo carinho ao Expedito. Foi vereador com você, né, Jaime? E eu tenho... Era um cara concorrente, brigador, atuante, mas quando é para lidar com o pobre, ele é o primeiro que está na linha de frente. E essa casa tem que fazer tipo uma homenagem ao Expedito, aos seus familiares, porque com certeza tá, Deus levou e está em bom lugar. E eu tive ontem no enterro dele às 18 horas, você teve, também teve presente, presidente? Acho que o Nel também teve, alguns colegas presentes. E nosso carinho ao Expedito. Inclusive, senhor presidente, aproveitando esse espaço, eu peço que ali na UBS da Boa Fortuna, que nós pedimos no governo da UFRE, e temos nesse governo agora, que foi dedicado ao nome ao Expedito Brum. É uma OBS que eu tenho um certo carinho por ela, não tem nome ainda. Eu tive o prazer e a honra de colocar o nome de José Hoffmann naquela OBS ali perto do Tio Domiro, como é o meu bairro, eu peço ali, e eu tenho certeza que essa casa vai aprovar, que aos familiares do Expedito Brum, Expedito Vieira Pimentel,
mas como se conhecia o Espírito Mundo. A UBS da Boa Fortuna leva o nome do Expedito, por muito que ele fez por Itaperuna e pelo povo itaperunense. Senhor presidente, falando dessa UBS, já falei que há um mês atrás, e volto a repetir hoje, o Reinaldo, que é o consultor daquela obra, terminou aquela obra em abril de 2018. E ele sempre reclama comigo, eu pedi que há pouco tempo, volto a pedir hoje. Falta ele receber uma parcela da mão de obra empregada naquela UBS de Casalito. Não é grande dinheiro, não, é coisa que acho que 90% deve estar pago. E ele tem compromisso com seus funcionários, com a firma. E ele hoje me pediu, Moreira, vem para mim lá, pede-me, abril de 2018, abril de 2018, um ano sem receber. Eu tenho certeza, né, com essa economia de 6 milhões de reais que o governo vai fazer o Rogerinho, vai poder pagar tudo isso, tá? E eu falei, volto mais uma vez a falar, eu tenho uma posição no que eu falo. Na campanha passada, eu trabalhei com o Alexandre da Escola. Levamos uma derrota com o Rogerinho. Então, o Rogerinho sempre é isso. Nós éramos concorrentes na campanha. Acabou a campanha, o político tem que ser aliado. Porque o político brigar com o outro. Depois da campanha, quem perde é o povo. E ele acaba perdendo o voto disso. Então, eu tenho confiança no Rogério, está com 9 dias de governo, Casalito. Tenho certeza, esperança, que ele vai fazer um novo governo, uma nova gestão, tá? Essa é a esperança, não minha, mas do povo de Itaperuna, tá? Ainda é cedo para cobrar do Rogerinho, tá? E está muito bem amparado, tenho certeza que vai fazer um bom trabalho. Não quero, como eu falei, o Nunes falou, não quero cobrar de imediato, mas daqui a um mês, dois meses, três meses, aí sim, aí prazo, tá? Já começou hoje, Amanda, a limpar lá a beira-pista com a máquina, eu estive aprendendo lá hoje, através do Russo, subsecretário de obra. Parabéns, Russo, já começou a limpar a minha parte alta do morro lá em cima, toque de rede de esgoto. Porque uma coisa que me reivindicando há um bom tempo, com 9 dias de governo, está sendo feita. Tá? Tem mais obras a ser feita. Então, obrigado, Russo, pelo carinho que tem. Não a mim, tá? Eu agradeço em nome da comunidade parcial do bairro do Porto, ao qual eu tenho pedido diversas vezes, a mãe tem pedido. E vai, olha com esse carinho, questão do esgoto lá de cima. Vou te levar semana que vem na rua Silvio Jardim, onde eu sempre briguei, sempre pedi, não foi atendido. Silvio Jardim entre o colégio da Unig e a rua Manuel de Gouveia. É um trecho de rua, quando chove, o pessoal fica alagado. Não tem rede fluvial, não tem rede de esgoto e também não tem rede da SEDAI. E o Marcelo, o doutor João, que assim que ele mexer lá naquela rua, vai pôr água também da SEDAI naquela rua lá. Que é um trabalho em conjunto. Então, está de parabéns, o seu carinho e atenção sobre isso. Então, senhor presidente, começou a limpar hoje o campo de ação, a parte alta, tem mais serviço a ser feito. Tá? Outro pedido que eu faço lá ontem, no enterro do Expedito, aquela BR-356 ali, trânsito de alta violência ali. Me pediu lá ontem, né? Acho que viu você também, Nenão, né? Para colocar ali um radar ou um meio de regularizar aquele trânsito em cima. Porque o cemitério de Vasofilha está na curva. Então, quem está saindo do cemitério para adentrar a pista, ou quem está passando de passagem, uma hora vai causar vítima fatal de morte violenta. Estive lá ontem, já pedi radar para aquele local lá diversas vezes, na gestão do Alfredo pedi, estou pedindo novamente. Então é necessário que se transforme, põe um radar lá no Morro da Mangueira, não entendi aquilo. O local subindo o morro tem um radar. Se o cara está subindo o morro, a tendência é reduzir a velocidade. Aí tem um radar. Põe um radar ali no Base do Fídia, ali que é curva perigosa, ali que precisa. Aí colocou um radar aqui no Morro da Reta, também não é de grande importância. Radar tem que ser no fogão a lenha. Então, esse requerimento, ao DENIT, ao governo federal, para que coloque um radar nessa pista, na BR-3, no meio de frente ao cemitério de Brasil Fitch. Senhor presidente, também reivindicando o pedido da Delma Lessa, que eu estou acompanhando aqui na internet, a Delma sempre reivindica a questão de um CRAS ali na SEAB. Tem um CRAS lá no Chambedim. Mas a SEAB, não desmerecendo nenhum bairro, nem o meu bairro aeroporto, é um dos bairros mais populosos, que mais tem comércio, que mais tem residência da Peruna. E na SEAB não tem nenhum CRAS, um atendimento. Então a Dama me pediu isso, tive com ela essa semana, me ligou, me telefonou, Moreira, briga por isso. Não é um pedido dela, da comunidade. Então é de vital importância que o prefeito olhe com carinho, não vai fazer esse CRAS amanhã, mas faça um projeto, vê condições de verba e recurso, e põe um CRAS naquele trecho da rua lá. Outra questão que eu quero brigar, senhor presidente, nessa casa de hoje, já briguei no ano passado, mês passado, aguardei um pouco e volto a brigar. Com essa economia, né, de 6 milhões de reais, eu quero até ajudar na sua fala, que essa gratificação, né, não é que ela é proibida, não, é permitida por lei, mas a quem é universitário que exerça. Por exemplo, um advogado, um médico, um contador, está naquela profissão, ele tem direito à gratificação.
O que não pode ocorrer é cargo de confiança que é analfabeto de primário receber essa gratificação. Aí está o erro. Aí que o governo errou isso aí. Tá? Agora, se você é um médico formado, é um engenheiro, tá? A lei permite que você tenha gratificação. O que não pode, nada disso aí, é quem, com todo o respeito que eu tenho, não tem cargo universitário e receber essa gratificação. Aí que está o erro do governo. E baixou um decreto sem que tínhamos conhecimento disso. Então, senhor presidente, eu quero voltar à tese aqui da que eu briguei semana passada, e brigamos, houve mudanças. É a questão de dois setores do município. Um é a FECAP, que a Denazinha sempre prega bem por isso. A FECAP está abandonada, não tem recurso. Faz um trabalho social muito grande com as crianças e não tem isso. Então, que o prefeito Rogerinho olhe um carinho, que esse não é da FECAP. E outra coisa, que volte com a direção da creche metodista, a quem é de direito. A creche, ela foi, como se diz, não é surrupiada, mas tinha um valor lá que dera a creche de 28 mil reais mensais, né? E só passavam 11, 12, 10. Então a creche com o tempo foi caindo em falência. A nova direção que pegou, que é o pastor Alexandre, que assumiu lá, quando assumiu a creche em setembro do ano passado, não tinha recurso nenhum, não tinha como tocar a creche. E sabendo que a direção da creche naquela ocasião era da gerência do seu prefeito passado. Quem tomava conta da creche era alguém do governo passado. Até parece que ele fez aquilo de reduzir os custos da creche para a creche quebrar, falir, a direção ser malhada. Já que vai ter recurso sobrando, Casalito, tenho certeza que com essa questão de 6 milhões anuais, olhe com carinho para a direção da creche metodista. Ah, mas o pai da criança está satisfeito. Mas qual pai que não está? Porque o filho está ali, está sendo atendido, ele precisa de uma creche. O que achei injusto e covarde foi da forma como a creche, a direção foi sair. Chegaram com um caminhão lá, de vasculhantes, e falou com eles, tira o que está aí dentro, vai ser despejado. O que não tiver aqui vai para o lixo. Palavras do senhor presidente, junto a mim, ao presidente Sinei Torresmo, ao júri secretário Samuel e doutora Priscila, naquela sala ali. Teve um dia, ele ficou até mês para retrasado, passado, até 10h30, 11 da noite, acabou a reunião, eu fiquei aguardando e ouvindo. E são depoimentos deles que não falaram por falar, está escrito, falaram, digitaram e assinaram, assumiram o compromisso. Então, o que fizeram com a creche é covardia. Não é tanta verba assim. Não é tanto recurso assim. Claro que no final de um ano, de dois anos, três anos, o montante é muito alto. E quem levou a culpa não foi quem não estava na direção da creche, que era o pastor Alexandre. Ele assumiu a creche dia 27 de setembro de 2018. Coitado, ele assumiu o que ele queria, mas não tinha como. Ele buscou recurso. Ah, ele veio, não era para vir na Câmara, tinha que vir lá no Executivo. Oh, mas o Executivo não atendia ele. Ele buscou recurso aonde se ouve o povo. Aqui na casa do povo? Então aqui que buscou. Então, senhor, mas eu fiz aquele mesmo, Vossa Excelência, vão chamar de volta isso aí e vão dar direito a quem tem direito. Um é a FECAP, que a Denazinha sempre me cobre e me pede com justa razão. E a outra é a creche metodista. É só isso, muito obrigado e boa noite a todos. Com a palavra, vereador Casalito. Senhor presidente, senhores vereadores, companheiros presentes, povo de Itaperuna, cumprimentando o Russo, tanto o Russo de Venâncio, acho que estão os dois Russos de Venâncio aqui hoje, e o Robes, o amigo do Russo lá também, nosso companheiro. Boa noite a todos. Senhor presidente, eu estava conversando com a Amanda ali, quero cumprimentar também a família do Robertinho, que está aqui presente hoje, né? Está aqui presente, lá de Aré. Então, senhor presidente, ouvindo atentamente os vereadores, a gente viu o caos que está o município de Itaperuna. Nós vimos como que está a situação do município de Itaperuna. O vereador Jaime está certo. Quando chega aqui, cobra uma bomba. Não tem uma bomba. Mas só tem que essa bomba tem que ser feita tomar de preço. Nós não podemos chegar lá com dinheiro, comprar uma bomba. No nosso governo, no governo do Rogério, no nosso governo aqui na Câmara, não vai ter isso não. No governo dos vereadores que vai trabalhar junto com o prefeito, não vai ter isso não. Agora, como que pode comprar uma bomba com 4 dias sem tomada de preço? Só quero dizer ao vereador Jaime que fique tranquilo, que o secretário ligou para mim agora e me parece que a bomba chega essa semana. Foi a questão da água. O Rogerinho entrou na segunda-feira,
Tinha um processo agarrado lá desde junho do ano passado para comprar o material da água, Marquinhos. Porque você faltou água em Venâncio, faltou água em Retiro, Raposo. Todos os distritos faltaram água. Sabe por quê? Por falta do material. Aí foi olhar lá no depósito, não tinha um saco daquele material lá. Resultado, teve que pedir o secretário correndo para arrumar o material. No outro dia o material chegou. Sabe por quê? Porque teve boa vontade. E hoje o material foi distribuído para vocês. Todos os distritos têm material. Agora não tem a bomba? Vai ter. O Avaí vai ter a bomba. E me parece que a bomba chega amanhã ou depois, segundo o secretário. Então, fiquei emocionado na sua fala. Algum vereador ficou sabendo desse técnico científico aqui? Será que o Ministério Público ficou sabendo disso? Até o Ministério Público não ficou sabendo. Você sabe por que não ficou sabendo? Que isso é publicado. Quantas vezes eu e você, no Edil Moreira, saía procurando jornais de publicações e não achava? Então, os jornais têm que ser entregues nessa casa, têm que ser entregues no Ministério Público, na Justiça. Será que esse técnico científico chegasse no Ministério Público, ele ia para frente? O promotor não ia deixar de jeito nenhum. Mas ele não ficou sabendo. E olha o que o Nandi disse aqui, R$500 mil. Aí, Marquinhos, a gente entende a sua situação da questão dos funcionários. O que que... funcionário não, dos cargos de confiança. O que que os cargos de confiança têm que entender? Os cargos de confiança têm que entender que eles são um cargo de confiança do governo passado. Os cargos de confiança têm que entender que ele foi nomeado no governo passado. E quando um governo sai, automaticamente os cargos têm que ser do governo que entrar. Então, é tanta gente, Marquinhos, para avisar, é tanta gente para avisar que não tem como avisar. Você sabe por quê? O tempo, presidente, é muito grande para fazer as exonerações, Moreira. Ontem fiquei sabendo que o Rogerinho ficou até 10 horas da noite lá, exonerando. Agora, como é que você vai avisar? Aí eu vou ficar mais um dia avisando o cargo de confiança que é do outro prefeito? O secretário vai ficar avisando, perdendo tempo, avisar que o cargo é do outro prefeito? Não está se contratando, está exonerando, que eu estou sabendo. Então, falou aqui do valão da SEAB, valão da SEAB me parece que depois da manhã já termina. Aí já, isso sem homens, tá? Poucos homens. Aí ficamos sabendo agora que vai depois para o balão da Boa Fortuna, vai fazer todos os valões. Então, uma coisa vocês podem ter certeza, gente. Tem certeza que essa casa vai ajudar, ô Nel? Boa vontade vai ter. Boa vontade vai ter. E Amanda, você falou aqui de limpar o aeroporto de 3 em 3 meses. Nossa, acho que o governo vai fazer uma força para fazer isso. Você vê, tem 2 anos que esse governo está aí, não fez nada, não fez o... Não limpou lá. Não limpou a beirada ali, onde o pessoal caminha. Já limpou, praticamente está limpo, né, Moreira? Amanhã acho que o Russo vai terminar, né, Russo? Lá, a retirada do material para ficar totalmente limpo. Então, dificuldades... Né, mas um ou dois dias vai terminar. Isso com sem nada. Sem material, sem nada. A guarda municipal. Eu nunca vi uma guarda tão animada. A guarda municipal está na rua. O trânsito estava caótico. Vocês lembram que o trânsito estava ficando lá na Unig? Ele estava agarrado lá na Unig? Ele está agarrado mais na Unig? Porque os guardas foram para a rua. Os guardas não estavam na rua. Então, Eu gosto do que está acontecendo aqui, Nandi. Eu gosto. É desafio. Você recebeu, estava eu e você junto, na loteria aqui embaixo, quando nós recebemos a notícia, que saiu a notícia que o prefeito tinha afastado. Você viu que diante da sua presença eu fiquei parado. Eu fiquei parado. Gente, esse município do jeito que está, situação do jeito que está, situação caótica do jeito que está, né? Não era falado aqui? O governo está com 1 ano e meio ainda.
O governo está com 2 anos, está com pouco tempo ainda. Nós estamos com 7 dias, 8 dias. Né? Você já pensou nesse ritmo, nessa vontade que esse rapaz está de trabalhar com 2 anos? Espera mais 10 dias só. Espera mais 10 dias que vocês vão ter relação do que ele vai economizar. Se ele continuar mais uns 20, vocês vão ver o que, que pode, o que, que vai acontecer nesse município. Moreira, ele está trabalhando 18 horas, Moreira. Ele levanta às 6 e está saindo da prefeitura às 10 horas, que está com vontade de trabalhar. Ele quer trabalhar. Tem as falhas e os defeitos, todo ser humano tem. Você não consegue fazer tudo ao mesmo tempo. Mas que bom a gente estar aqui, ver que tem um governo querendo trabalhar. Sei que amanhã vai errar alguma coisa, nós vamos levar pancada? Sim. E vamos aceitar, Nel. Se tiver errado, o Nel está aqui, ó. Capela mortuária lá, 2 meses atrasado. Não é isso, Nel? 2 meses. É só ir lá, já falaram lá na tesouraria, o prefeito falou, para mandar lá que vai pagar. Já chegou a ficar 6 meses. 6 meses. Então, os funcionários da prefeitura estavam recebendo já 10, já 11, não era isso? 10 e 11. Sabe por quê? Porque pagava-se primeiro os grandes, as empresas. Por que que pagava as empresas primeiro e os pequenininhos ficavam sem receber? Eu faço essa pergunta. Aí ele inverteu a situação de novo. Ele voltou a pagar os funcionários primeiro. E logo depois que ele entrou, ele já pagou os funcionários. Sabe o que que acontece? Jogou mais de 8, 9, 10 milhões no comércio. Na sexta-feira receberam o pagamento. Passamos ali no shopping do pão para comprar um pão. O cara estava todo feliz. Rapaz, como que melhorou o comércio hoje? Vocês fizeram o pagamento hoje? O prefeito fez o pagamento hoje. É 10 milhões no comércio. Teve um final de semana ótimo no comércio de Itaperuna. Aí você paga dia 11, fica o final de um meio morto, não tem movimento, não tem nada. Então, eu acredito nesse rapaz, porque eu convivo na casa dele, eu convivo junto com a minha mãe, e eu sei o tanto que ele quer de bem nesse município. Vocês têm visto o Rogerinho? Ninguém está vendo o Rogerinho. Vocês têm visto o Rogerinho na mídia? Não. Ele não tem tempo para a mídia. Ele quer trabalhar e mostrar o serviço através dos atos que estão na rua. Então, o que a gente pede não é a paciência e chegar aqui, como diziam, ah, o governo só tem 1 ano e meio, ah, o governo só tem 2 anos. Não, a gente só pede a paciência de pelo menos mais uns 10 dias, porque a cada dia que a gente trabalha, a cada dia que o governo trabalha, a cada dia que essa casa trabalha, é um dia a mais, faz uma diferença, presidente. Faz uma diferença. Né? Hoje vai inteirar 18 horas que ele está trabalhando. Amanhã, me parece, pelo que eu fiquei sabendo, que eu almocei com ele hoje, me parece que amanhã começa a poda das árvores na saia das árvores, porque as árvores estão chegando lá embaixo, as árvores agora estão crescendo, é para baixo. Então vocês podem ter certeza que ele tem vontade de trabalhar, que é trabalhar. E num ato só que ele fez, como disse o Moreira, o vereador Nandi, eu senti, Nandi, que você ficou emocionado, porque você quer acertar, os vereadores querem acertar. Acredito que mais uns 5 ou 6 dias vocês terão na mão a economia que vai fazer nesse município. Ele vai precisar de... Se ele conseguir ficar mais uns 10 ou 20 dias, né? Se tudo ficar do jeito que está, ele ficar mais 10 ou 20 dias, vocês vão ver a economia que vocês vão ter no município de Itaperuna. Fica triste? Eu noto que ele fica na tristeza na hora de cortar. Ele fica na tristeza na hora de tirar alguém, um pai de família que está lá. Mas a folha de pagamento está inchada. Ele falou que está inchada. E ele não pode olhar uma folha de pagamento, ele tem que olhar para 100 mil habitantes de Itaperuna. Porque Itaperuna pertence, não é a 200 pessoas, 300 pessoas. Ele pertence, é a 100 mil pessoas que tem aqui em Itaperuna. A única coisa que a gente pede a vocês... Tenho certeza absoluta que todos vocês que querem o bem do município, cobrem mesmo. Temos que cobrar. Tem buraco, tem... Vamos cobrar. Vamos cobrar. E eu estou muito feliz, assim,
não da forma que chegou, mas um desafio, Amanda, que ele tem pela frente. 7 dias só. 7 dias. 500 mil reais, Nandi, que você viu na Folha. Mas até sexta-feira vai ter muito mais do que isso. Muito mais do que isso. Ele está com o Alberto lá no gabinete. Sabe o que ele está fazendo? Infelizmente, tirando esse monte de cargo que você falou aí. Ó. Já está estudando a forma de mandar para cá o mais depressa possível para acabar com a reforma administrativa. Já pediu o jurídico dele para correr atrás disso, para resolver esse problema. Então, gente, vamos pedir que tudo corra bem. Agradeço a todos, Nath. E fiquei emocionado com você, que eu vi ali que você quase chorou. E vão dar força ao prefeito de Itaperuna em exercício, que ele faça um bom trabalho. E em pouco tempo, vocês já verão a diferença. É só isso. Muito obrigado pelo carinho de vocês. Muito obrigado. A palavra o vereador Nel. Senhor presidente, mesa diretora, colegas vereadores, quero cumprimentar a imprensa falada e escrita, aos funcionários desta casa, em nome do meu amigo Jailton, ex-funcionário desta casa, cumprimento a todos os plenários. Sejam todos muito bem-vindos. Eu quero me dirigir, senhor presidente, ao novo prefeito, que nós lutamos aqui no ano passado com a correria, foi perto da eleição para deputado, e a respeito das casas próprias, as casas Minha Casa Minha Vida. São 352 apartamentos que pessoas que pagam aluguel estão sem condições de pagar aluguel, sendo despejado. Perguntou, Nel, como é que está essa história? Eu falei, está parado. Nós fizemos nossa parte na Câmara, provamos uma verba aqui de 90 mil para ser administrado esses apartamentos. Não tive, eu pedi uns 6 meses atrás, pedi resposta, o que estava sendo feito, não foi respondido. Então, com o novo prefeito que está cheio de casalito, que nós estamos aqui torcendo por ele, cheio de garra mesmo, e Deus vai abençoar ele sim, que vai abrir muitas portas, que ele possa abrir também essas portas para essas pessoas que estão hoje, coitado, desempregado, sem lugar para morar, são 13, está prontinho. Se ficar parado, só vai acabando aqui do lar. Aí daqui uns dias não tem onde realmente colocar mais ninguém lá. Então, que às vezes está faltando força de vontade, às vezes está faltando um gestor com a sua equipe, da ação social hoje, o subsecretário, que hoje é secretário, esqueci o nome dele, o Reginaldo, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que tem um religioso, uma pessoa que tem Deus no coração, que ele possa mostrar o caminho, o Rogerinho, que falta para liberar essas casas para essas pessoas que estão ali tantos anos esperando isso ali. Então, fica aqui esse registro sobre isso, que eu queria uma informação sobre isso. O que está faltando para entregar essas casas para o pobre que precisa tanto, os pobres que estão aí sendo despejados, essa vida difícil que levam, e que lá parado, 352 apartamentos, se não me engano. Né? Essa é uma pergunta, e isso aqui, eu estou falando, é o prefeito, ele vê o que falta, eu não estou falando para ele fazer, porque nós estamos aqui realmente, Casalito, você pode ter certeza, contar comigo aqui, o que for certo, como sempre eu falei, e acho que nós temos que dar maior apoio, sim. Acho que nós devemos cobrar, pedir sim, mas cobrar no momento, não tem ninguém que cobrar nada aí com 8, 9 dias, não. Porque passaram 2 anos aí e não fizeram nada. Agora quer cobrar do rapaz com 8, 9 dias? Sim, o tempo dele tem o tempo dele. Chegou o tempo dele e não fez, aqui nós vamos tomar atitudes também. Aí nós vamos começar a cobrar, começar a reclamar, seja. Mas no momento agora, a gente tem que estar unido, nós 3 vereadores, como ele também já deixou à vontade com todos os secretários, que não tem diferença, como tinha no governo anterior, que eu não ia nem em secretaria nenhuma, estava engessado, mas também para não. Eu tenho também tenho vergonha, não chegava para não dizer, agora o vereador fazendo o quê aqui? Que às vezes tem pessoas assim. Mas aqui dentro eu faço meu papel como sempre fiz, não persegui ninguém. Mas, vereador Nandi, realmente a Vossa Excelência, né, comove, sim, e que Vossa Excelência fala, Vossa Excelência sempre aprova com documentos, né? E como sempre eu venho fazendo meu papel, e os colegas vereadores também,
O que Vossa Excelência falou a respeito de abrir o impeachment ou a cassação, está errado. Vossa Excelência tem mais um voto. Vossa Excelência pode contar com o meu voto também. Tá? Que seja impeachment, tem que ser o correto, já que foi apurado várias coisas em irregularidade. Então, a gente tem que ser justo. Se está errado, vamos cobrar. Então, eu já vi que tem bastante erro e já cabe, sim, realmente, essa casa aqui tomar uma atitude. Já passou, né, tomar, não, já passou da hora. Nós viemos lutando muito tempo aqui, mas tudo tem sua hora certa. Então, não vamos deixar passar esse momento que nós estamos vivendo no nosso município. E também não pode ficar esse negócio de vem para cá, vai para lá, vem para cá e fica indefinido. Que às vezes o Rogerinho vai exonerando agora por causa de volta do prefeito, nomeia todo de novo. Vai um bocadinho, ganha liminar. Então, nós vamos tomar as atitudes aqui corretas. Né? E também, senhor presidente, dando continuidade, ontem eu fui um amigo, mora na Jaboticaba, pediu ao secretário Bolinho, que também faz uma pessoa muito, um grande secretário, esse me tratou sempre com educação, como Eduardo Toldo também, é os únicos secretários que eu fui, e fui muito bem recebido, todas as vezes que eu fui lá, me trataram com respeito, então eu tenho o meu respeito a eles também. Ali a Jaboticaba, tem um lugar ali, um trecho, que é perto do sítio Três Corações, tem que saibrar a estrada toda, mas principalmente esse lugar, quando chove, não passa, nem trator passa. E também no antigo sítio do Geilso, da Madeira ali, também precisaria de botar uns 3 caminhões de saibro ali. E passasse uma máquina, agora, acho que não vem agora, acabou o período de chuva, que aproveitasse agora o secretário Bolinho, que pudesse fazer toda Jaboticaba, né, aquela estrada ali, uma estrada que ali... faz ligação com a Vargem Alegre, né? E tem muito estudante, tem os fazendeiros. Fica à vontade, Jaime. Então, pediu aos Bolinha que ele possa fazer, patrolar e saibrar a estrada de Jaboticaba. Também, senhor presidente, quero aqui, uma coisa aconteceu no nosso município, já foi falado, debatido aqui, e realmente está em epidemia ao Chico Gunha aí. Pediu ao secretário de saúde, que até agora eu não vi um movimento da parte da Secretaria de Saúde, ou me desculpa se às vezes está fazendo algum. Hein? A Nandi está informando que estava no aeroporto. Então, pois é, Nandi, principalmente na Vinhosa ali, rapaz, no São Mateus, você conversa de 10 pessoas, 8 está camado. Então, que tome atitude, a secretaria faz um mutirão nesses bairros todos aí e coloque o caminhão de fumacê rodando nossa cidade, porque daqui um dia não vai caber gente nem na UPA, no PU, nem no hospital. Porque muitas pessoas estão de camada e ela está derrubando. Ela está violenta. A pessoa fica vermelha, a pessoa não consegue ficar só deitada. Visitei várias pessoas com chikungunya esse final de semana. Então, que o secretário de saúde aí, mais uma vez, você está fazendo parabéns, que ele continue ou contrata mais agente para começar a combater esse mosquito aí. Hein? Oi? Jaboticaba foi arrumado hoje? Ô, rapaz, então, eu agradeço a informação aqui. Foi feito o pedido, né, ontem para mim, então já arrumou. Agradeço ao secretário, para você ver, o governo já está fazendo a diferença, né? Tanto tempo que o Jaboticaba está daquele jeito, ruim. Então, eu retiro meu pedido ao Bolinho, agradeço a ele, ao prefeito, já ter arrumado Jaboticaba, então, estou sendo informado aqui pelo vereador Wellington e a Priscila, nossa assessora Priscila aqui dessa casa. No momento é só, quero que só realmente, para encerrar, Casalito, que Deus possa estar realmente abençoando o nosso prefeito, ele também é um homem de bem, um homem de religioso, a família muito religiosa, igual eu falei na primeira reunião que eu falei sobre ele, que hoje é onde tem honestidade, vai sobrar dinheiro para pagar os funcionários, a saúde melhor para o nosso povo, uma melhor educação, tenho certeza disso. Igual o senhor falou aqui, o vereador Casalito falou, com poucos dias vai ter onde nosso município já vai ver uma diferença, que já estão fazendo diferença, tem muita gente, já estão elogiando já as atitudes dele. Então, da minha pessoa, o prefeito pode contar comigo. Muito obrigado, senhor presidente.
Uma boa noite a todos. Eu também quero fazer alguns pedidos, quero dar boa noite aos vereadores, aos funcionários dessa casa, aos munícipes aqui presentes, aos internautas, à imprensa em total. Quero pedir ao prefeito, prefeito Rogerinho, que ele possa estar ali na rua José Pereira Medeiros, se abre arrumando, porque nós passamos lá hoje, está muito ruim, no buraco tem que desviar. Que ele possa pedir a equipe, junto com o secretário de obras, Jonas, para dar uma olhada para lá em toda a SEAB. Eu quero falar um pouco do que foi falado aqui nessa noite, sobre a questão de a casa é culpada, a casa não é culpada. Eu acho que o povo está entendendo e sabe que quem até hoje lutou e defendeu e brigou pelo povo de Itaperuna. Então, que o nosso julgamento será em 2020. De todo mundo, a população vai estar julgando os vereadores em 2020. Nós estamos aqui, como alguns vereadores já falam, isso aqui é o nosso vestibular, para ver se a gente vai continuar na vida pública, será ano que vem. Então, cada um faz a sua parte, cada um luta pelo interesse da população, de acordo com o entendimento que ele tem. Quem estiver lutando por interesse de não ser população, ano que vem eles vão ser julgados e, infelizmente, não retornará a essa casa. É assim que o julgamento popular funciona. Eu quero dizer que, a respeito de impeachment, de isso, aquilo que é falado, a nossa assessoria jurídica, o nosso chefe de gabinete, a nossa secretária, a gestão dessa casa está atenta a tudo. Só que a gente não vai protocolar, não vai abrir nada, se não for como um acordo. Nós temos feito reuniões direto para poder decidir o que será feito a respeito disso. Nós estamos vendo, vamos agir de acordo com a lei. Qualquer momento vocês vão ter notícia do que vai acontecer, do qual a postura que essa casa vai tomar, junto com os 13 vereadores, nós vamos reunir e conversar sobre isso. A gente sabe que esses dois últimos anos não foi bom para Itaperuna. Foi uma maior calamidade administrativa que nós vivemos em todos os tempos. Nós sabemos que Itaperuna está num buraco hoje que talvez seja difícil de tirar. Sabemos que a dívida concreta já passou de 50 milhões de reais. Sabemos que nós, o prefeito que está lá e o próximo que vai vir em 2021, vai ter muita dificuldade de botar a cidade no eixo novo. Então, nós temos que nos unir agora em prol disso. O Poder Legislativo tem que tomar a postura adequada sobre isso hoje. Nós temos que mostrar total independência hoje para tomar decisões que têm necessidade. Nós sabemos que o prefeito, em exercício, Rogerinho, pegou uma coisa muito complicada. Tenho certeza que ele está trabalhando, ele está correndo atrás lá. Tomara que Deus dê sabedoria a ele, no mínimo a mente dele, para tomar decisões certas. Muitas vezes na vida pública, muitas vezes na administração pública, ele não vai fazer tudo o que ele quer fazer. Que a máquina às vezes agarra, a máquina às vezes emberra e não deixa ele tomar decisões que ele precisa ser tomada. Isso faz parte muito da vida pública. Mas eu desejo ao Rogerinho que ele continue na luta, continue na briga, porque Itaperuna está chorando realmente. Nós vivemos, como eu já falei várias vezes nessa tribuna, vereador Paulo César, a maior calamidade administrativa de Itaperuna. Então eu torço bem para o Rogerinho. A gente recebeu várias ligações de pessoas que foram dispensadas. Como diz o vereador Casalito e o Marquinhos, a gente já entendeu. A gestão do Rogério não é a mesma do Vinícius, mesmo eles ganharam a eleição junto. O sonho era junto, mas no meio do caminho eles fizeram o sonho. Então o Rogério tem que colocar, na verdade, quem é de confiança dele. Então, o que a gente puder, só peço ele que analise direitinho quem é o servidor que trabalha, quem são os secretários que tocou a secretaria com seriedade e com respeito ao povo e ao político dessa cidade. Então, a minha determinação é essa. Nós estamos ouvindo reuniões com o Ministério Público, reuniões com a Justiça, reuniões com o nosso jurídico para tomar decisões certas. Nós não vamos tomar decisões precipitadas para depois a gente tomar contra a ordem da Justiça, fazer as coisas erradas. Nós somos guardiões da lei. Nós temos que estar preocupados não somente com essa casa, mas com o que está acontecendo no município. E na hora certa, os senhores vereadores vão ser chamados para conversar, para a gente decidir junto o que é que nós vamos fazer no futuro do nosso município. Qual é a postura que a gente vai tomar, se a gente vai realmente afastar e caçar o prefeito afastado. São decisões que nós vamos... Esse poder legislativo tem o poder para isso, e nós vamos decidir juntos, vamos chamar cada vereador para a gente estar conversando, porque chegou a hora da gente realmente tomar a decisão para o Itaperuna melhor. Como o vereador Casalito falou, Itaperuna está sangrando. A gente sabe que não tem condição de uma simples bomba em São Sebastião do Alto, como o vereador já me falou. Isso é triste, levar água para as escolas em cima de carro de boi. É um absurdo que a gente sempre fala, falei com o vereador Moreira hoje,
FECAP ficar sem repasso, ficar sem... Olha, você não tem noção do trabalho especial que aquele órgão faz. O Marquinhos conhece, estudou lá. Então, que, como o Belo Moreira falou, que agora ele chame a direção da Metodista e devolva para ele, honra aquela instituição e devolva para ele, Casarito, a creche metodista, que é, e dá os direitos para eles tocar aquilo. Porque parece realmente que eles foram, pela denúncia que foi, chegou a gente, que nosso jurista tomou o depoimento, parece realmente que eles foram obrigados a fazer aquilo. A gente sabe que muitas das coisas que o Rogério vai querer fazer, ele não vai conseguir, porque não tem dinheiro, não tem recurso, mas aí a gente está decidindo em ajudar ele. Pode contar com o poder legislativo, porque for certo do município. Como eu falava aqui, o que o Vinícius mandasse para cá, que fosse para o bem do município, nenhum vereador desse aqui deixou de votar. Todos os projetos que chegou aqui nessa casa, mesmo quando a Amanda era presidente, nenhum projeto deixou de votar. E tenho certeza que o Rogerinho precisar do poder legislativo para poder levantar nossa cidade, colocar nossa cidade no trilho e fazer nossa cidade crescer e voltar a sorrir, ele pode contar com essa mesa diretora, pode contar com esse presidente, com todos os vereadores. Com mais uma boa noite a todos. Não havendo nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, passo o trabalho para a hora do dia. Processo 167/2019. Mesa diretora. Relatório. A Comissão de Finanças, Orçamento e Justiça, redação final, em reunião conjunta, sala das comissões, enfocada os aspectos constitucionais que norteia a presente matéria de projeto de lei, de autoria da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, que dispõe sobre a criação do cargo em comissão de pregoeiro da Câmara Municipal de Itaperuna e da outra providência. Após o parecer, assessoria jurídica opina pela legalidade e os membros permanentes acima referidos opina favoravelmente pela aprovação do presente projeto de lei. Sala da sessão, 21 de março de 2019, vereador Hélio Figueiredo Coelho, relator, pelas conclusões Pedro Fernandes Fraga Freita, Paulo César da Silva, Carlos Alito Bando do Boixá e Jaime Ferreira de Figueiredo. Em segunda discussão, eu quero falar um pouco desse projeto. Às vezes as pessoas falam, ah, mas então a Câmara está criando cargo. Realmente a mesa diretora aqui está propondo a criação do cargo de pregoeiro. Isso vai dar uma economia à Câmara, mais ou menos 30, 50 mil por mês. Porque hoje nós aprovando isso aqui e o prefeito sancionando, as compras que a gente faz para a Câmara, aquisições, nós vamos trabalhar em via pregão. Então, quem tiver o preço melhor vai vender para a Câmara. Hoje funciona como carta convite. Você direciona para onde vocês querem, eles vêm e trazem orçamento. E hoje, a partir de agora, a gente sancionando, e o vereador aprovando essa ideia, nós vamos estar brigando. E vamos estar principalmente usando esse pregoeiro para a gente poder fazer uma Câmara, um centro administrativo novo com preço bom. Então é a total transparência que a gente vem propondo nessa casa. Então eu peço o apoio dos senhores vereadores para essa matéria ser aprovada em segunda discussão. Continue a discussão. A palavra. A prefeitura tem sim, senhor, senhor Jânio. Tem? Tem. Então ele pode comprar alguma coisa dentro do limite, né? Não, a prefeitura trabalha com pregão. Eles abrem licitações, aí as empresas vêm vender ou participar de algumas manutenções, alguma coisa, aí quem tiver o preço melhor ali faz. Aconteceu isso agora na podagem das árvores, que a empresa menor ganhou, mas eu não sei se existiu um conflito de interesse, mas foi cancelado a licitação por causa disso. Continua a discussão. Em votação. Discussão, vereadora Amanda. Quero parabenizar a Vossa Excelência por colocar esse cargo de pregoeiro na Câmara. E durante a minha gestão, alguns funcionários foram fazer os cursos. E dependia depois de fazer a criação do cargo. Mas durante o tempo que eu estive aqui, eles fizeram curso, se qualificaram dentro de pregão e dentro de licitações. E dizer que carta convite, ela pode sim ser direcionada. Mas se o gestor ele for de confiança, realmente essas cartas convite não serão direcionadas. Elas serão para todos aqueles que fazem o que está exigindo dentro da licitação.
Continua em discussão. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado em segunda discussão. Processo 282/2019, data 304/2019, discriminação, projeto de lei, requerente Pedro Fernandes Fraga Freitas. Projeto de lei estabelece a obrigatoriedade da Secretaria Municipal de Saúde, no âmbito do município, a colocar à disposição do usuário pessoal suficiente no setor de marcação de exames, atendendo o usuário para que atendimento seja efetuado em tempo razoável. As comissões. Projeto 279/2019, data 03/04/2019, discriminação, projeto de lei, requerente Pedro Fernando Fraga Freire, projeto de resolução, concede o título cidadania da Nita Peronense ao senhor Antônio Elias Figueiredo, ao SEMER. As comissões. Câmara Municipal da Peruna. Processo 280/2019, data 03/04/2019, discriminação, projeto de resolução. Requerente Pedro Fernandes Fraga Freitas. Projeto de resolução. Concede o título de cidadania ao senhor Anderson Abardes Mourão. As comissões. Câmara de Nota Peruna. Processo 281/2019, data 03/04/2019. Discriminação, projeto de resolução, requerente, Cinei dos Santos Menezes. Projeto de resolução, concede ao título de cidadão itaperunense ao senhor Bruno Menezes Santarém. As comissões. Processo 283/2019, data 03/04/2019. Discriminação, balancete da Câmara Municipal de Itaperuna, requerente. Contabilidade, emenda. Apresenta o balancete receita e despesa da Câmara Municipal relativo ao mês de março de 2019, acompanhado pelo estado bancário e conciliação bancária. As comissões. Voto de pesar. Indico a casa, após ouvir o plenário, na forma regimental, seja expedido um voto de profundo pesar à família do senhor Expedito Vieira Pimentel, ex-vereador dessa casa, que faleceu no dia 2 de abril deste ano. Sala de sessão, dia 3 de abril de 2019. Vereador José Francisco Machado Moreira, Moreira da SEDAE. Moreira, eu queria que todo vereador assinasse junto. Eu queria pedir que, em homenagem à família, que todos os colegas assinassem junto comigo, ok? E eu também queria propor, como o senhor falou também, junto com o senhor, um minuto de silêncio. Está em discussão, voto pesar. Em votação. Discussão. Agradeço o carinho, a questão do humilde silêncio, falei aquela hora. Respeito dessa casa a um dos grandes vereadores que essa terra teve. Tá? Tenho certeza que os familiares não queriam isso, mas é a vontade de Deus que seja feita. E eu repito mais uma vez, que todos os colegas assinem comigo essa majorada. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado o voto pesar. Passo o trabalho para explicações pessoais. Vereador Jaime Ferreira. Mais uma vez, senhor presidente, minha diretora, amigos presentes, nossa imprensa escrita, falada, eu pedi novamente a palavra. É muito bom a gente ouvir os colegas e ouvir atentamente os vereadores que usaram da palavra,
Quero até parabenizar as palavras do presidente. Falando no presidente, parabenizo a todos que usaram da palavra, que eu concordo e concordei os 100%. A fala do vereador Nandi, quero até colaborar com o ilustre vereador, quando ele pediu que o salário dos garis, do pessoal que trabalha no lixo, seja um bom salário. Mas, infelizmente, nós não podemos trabalhar nesse sentido, vereador, porque o lixo em Itapiruna está sendo um apiro, diversas firmas participam da licitação, a firma ganha, ele é responsável pela limpeza da cidade e põe os funcionários ganhando realmente muito pouco, é a empresa. É onde que a fala dos colegas ilustra as nossas ideias e a nossa vontade de ajudar. Eu quero, na próxima sessão, fazer uma indicação ao novo prefeito para que ele passe o lixo com recurso próprio. Passe o lixo da cidade, a limpeza da cidade com recurso próprio. Olha quantos colegas disseram que vai economizar imediatamente 500 mil reais por mês. É o bastante para pagar que a prefeitura passa o lixo. A prefeitura faz o lixo, independentemente de outras firmas que vêm, porque essas firmas é que exploram o trabalhador. Essas firmas é que exploram o trabalhador. Com a licitação, por exemplo, de 1 milhão. E nós não temos poder, e nem o prefeito tem poder, para dizer que o gari, ou o chefe lá do gari, ou o motorista, ganhe 2 ou 3 mil reais, conforme foi dito aqui. Eu acho que esses funcionários merecem, mas para a gente ajudá-los, esse trabalho tem que ser feito com recurso próprio da prefeitura, vereador Nandi. Então eu gostaria de solicitar do vereador duas coisas. O vereador entra na próxima sessão com esse projeto, pedindo ao prefeito que trabalhe com o lixo no município de Itapiruna com recurso próprio, ou eu entro com esse projeto com a assinatura de Nandi e Jean Pereira. Fico satisfeito. Qualquer, ou eu entro com o projeto e conto com a sua assinatura, ou Vossa Excelência faz o projeto e conta com a minha assinatura. Aí sim! Aí nós vamos poder fazer justiça e vamos poder ajudar, dando um salário melhor aos diaristas, aos... Outra coisa, vereador Nandi, que Vossa Excelência falou, tem fundamento. Não é só o pessoal do lixo. Quantas pessoas, eu não sei, aqui tem 2 ou 3 russos, mas tem um dos russos que falou comigo que ele ganha 1.000 contos por mês. Então, quantos trabalhadores que trabalham limpando o esgoto, trabalhando em serviço pesado, serviço até perigoso, que ganha 1.000 contos por mês? Isso tem que ser revisto, isso aí. Tem que ser revisto, isso aí. É onde, às vezes, eu falo alguma coisa, conforme eu pedi uma bomba para colocar no São Sebastião, eu acho que já tem muito tempo que nós não podemos permitir uma escola ficar sem água, as crianças não poder estudar por causa da falta d'água, que se tiver boa vontade não precisa. Enche um caminhão de água ali na SEDA e leva lá, põe na caixa lá da escola. Ou põe uma bomba emprestada se não tiver jeito de comprar. Isso aí não é que eu estou contra o prefeito, eu quero ajudar o prefeito a trabalhar. Porque qualquer prefeito que se preza, ele não pode deixar uma escola com muito aluno, conforme tem lá. Não pode ir na escola porque não tem água. Ou está bebendo uma água, correndo risco na saúde de cada criança. Está sendo levado com latões, latão de leite, que tem pouca higiene no carro de boi para atender as crianças. Isso não pode esperar 1 dia, nem 7 dias, nem 10 dias. Seja através de um caminhão, enche um caminhão de água aqui, leva lá, gente. Que dificuldade é isso? Põe uma bomba emprestada ali no Égio.
Se a prefeitura não tiver condição, eu arrumo quantas bombas a prefeitura quiser. Mas se o vereador Jaime Ferreira, um simples Jaime Ferreira, consegue essas bombas, a prefeitura não tem condição de conseguir. Não, meu Deus. Ô, minha Nossa Senhora, o que nós não podemos permitir é o que aconteceu no passado e está caminhando para acontecer no futuro. Olha bem essa pipa de lixo. Pararam tanto na pipa de lixo. Hoje eu recebi uma surpresa. Ela continua fazendo lixo na cidade. Ela continua fazendo lixo. É que eu não entendo. Eu não entendo. Trocou de governo. O motivo da saída do outro foi a pipa de lixo. Não é isso? E ela continua trabalhando, fazendo lixo da Peruna. Coisa bonita que está acontecendo. Eu quero dizer a vocês que eu sou 100% a favor de qualquer prefeito, naquilo que está certo. Agora, naquilo que eu não concordo, eu tenho o poder de usar isso aqui, ó, de usar o microfone, de usar essa tribuna e falar. Porque é o compromisso que eu tomei com o nosso povo. É por isso que eu falo. Eu não tenho compromisso com prefeito nem com ninguém. Nem com empresário, nem com ninguém. Eu venho para aqui, eu sou dono do meu nariz. Eu passo aquilo agora, não pode. Eu não concordo de uma escola ficar sem água tantos dias, prejudicando as crianças de uma localidade por falta de uma bomba ou falta de boa vontade de levar um caminhão d'água lá. Está certo, presidente? Como é que nós podemos concordar com isso? Agora, amanhã, vocês vão ver quantas pessoas vão dizer o vereador Jaime Ferreira é contra o prefeito. É. Porque ele pediu uma coisa justa para o município. Eu não sei tapar o sol com a peneira, não. Eu venho aqui, o que precisa ser feito, eu falo. Não quero fazer média com o prefeito nem com ninguém, não. Porque eu não preciso de prefeito. Eu prefiro pedir para que ele atenda o povo do nosso município. Nunca pedi prefeito de nada pessoal para mim. E nem quero pedir. Tanto é, com respeito ao prefeito atual. Mas nunca fui lá no gabinete dele, não. Eu não fui lá, não. Sabe por quê? Se o vereador Jaime Ferreira chegar lá, muitas pessoas vão dizer, vereador Jaime já veio aqui fazer acordo com o prefeito. Vereador Jaime Ferreira já veio aqui para ajudar o prefeito. Não, senhor, eu não sou disso. Estou para colaborar no que for a favor do município. O prefeito pode contar comigo 24 horas. Agora, se não tiver de acordo, eu não posso permitir o que está acontecendo já no município da Peruna, quanto é o povo do frigorífico sem água por um poço artesiano. Me autoriza a fazer. Amanhã o posto está pronto. Me autoriza a botar a bomba lá. Amanhã a bomba está lá. Mas será que um cidadão tem mais força do que um prefeito? Mais força do que uma prefeitura? Ou porque o cidadão tem mais boa vontade? É porque o cidadão está vendo a necessidade e tem muito mais boa vontade. Essa é a verdade que acontece e que está acontecendo. Aconteceu no passado e já vai iniciando. Eu até me lembro, fui vereador com o Orlando Tavares. Tudo que a gente ia falar com ele respondia assim, eu estou com pouco tempo de governo, eu vou estudar. Vou estudar isso aí, estou com pouco tempo. Sabe o que aconteceu, meus amigos? Passou 4 anos e ele não terminou o estudo. 4 anos estudando. Veio a próxima eleição, ele tomou uma bordoada, perdeu a eleição feia. Isso não tem estudo, não. Do jeito para comprar uma bomba ou levar um caminhão d'água para atender um colégio. Não tem estudo, não. É só boa vontade que precisa. Eu agradeço a todos os presentes e meus colegas vereadores. O prefeito, se precisar do Jaime Ferreira, ele vai poder contar comigo 24 horas naquilo que eu acho certo. Agora, não vem para cá dizendo que tem 9 dias e com isso é desculpa para deixar uma comunidade sem água, é desculpa para deixar uma escola, os alunos bebendo água perigosa, que pode afetar a saúde daquelas crianças, aí eu não estou nessa, não.
Muito obrigado. A palavra, vereadora Amanda. Mais uma vez, boa noite a todos. E eu gostaria de pontuar uma fala aqui. Quando o vereador Moreira disse, vereador, a respeito lá da UBS da Boa Fortuna, vou até pedir a Soraya, mas eu acho que Vossa Excelência, não sei se foi Vossa Excelência, eu assinei, o presidente Sinei que fez uma indicação ao nome. Eu vou até pedir à secretária para depois dar uma olhada, por favor, a respeito do nome. Seria realmente um excelente nome para colocar lá na nossa UBS. E a respeito da UBS também, eu estive lá semana retrasada, após as fortes chuvas que acometeram, né, várias casas, residências, locais públicos, que tiveram alguns problemas, e inclusive a UBS está precisando de reparos, então, em tão pouco tempo que foi entregue. Então, eu gostaria que realmente quem trabalhou tem que receber, mas que antes dele receber, eu não sei se tem alguém aqui, não tem ninguém que dá UBS, dá Boa Fortuna, ele fosse lá e desse uma olhada, porque não está tendo passagem de água da laje, então lá é de laje e gesso. E aí eu gostaria que a firma desse uma olhada lá. Eu estive lá, inclusive na hora chegou um senhor para olhar, mas o gesso está rachando, tem alguns probleminhas, que isso pode acontecer, isso é normal, e mediante as fortes chuvas que vieram, né, acontecendo aqui no nosso município, isso realmente pode acontecer. Mas eu gostaria de fazer, já que o vereador tocou, eu me lembrei, gostaria de pedir à empresa, à Secretaria de Saúde, que fizesse essa solicitação para dar uma olhada lá na UBS, porque ela é nova, ela foi feita há pouco tempo, foi entregue, então que desse uma olhada com carinho ali na UBS. E gostaria também, a respeito da Minha Casa Minha Vida, excelente, tem lugar que eu chego e as pessoas, quando vai entregar? Quando vai entregar a casa? Então, excelente, estamos aguardando que essas casas sejam entregues, mas, de antemão, nós precisamos de uma reunião com as secretarias de Ação Social, Secretaria de Saúde, Esporte e Educação. Por quê? Porque são mais de 300 famílias, se eu não me engano, 252 famílias que vão habitar ali naquele local. E como? E essas crianças? Quais as escolas que essas crianças vão estar? Qual a UBS que vai dar o atendimento para essas famílias? Porque uma UBS não consegue dar o atendimento para 252 famílias. Vamos supor que, no mínimo, 3 moradores em cada casa. Precisa de um amparo social para cada família que estará morando ali dentro daquele condomínio. Então, eu gostaria, porque nós fizemos uma reunião, eu participei na época de uma reunião com alguns secretários, elaborando plano para receber essas famílias ali na localidade. Então, eu gostaria de estar fazendo essa reivindicação, essa solicitação, porque nós estamos aí com o prefeito Rogerinho em exercício, que isso seja tomado como providência antes da entrega dessas casas, porque nós não podemos receber os moradores ali dentro daquela comunidade, daqueles condomínios, sem dar um amparo social para cada um deles, que seja educacional, saúde e ação social e esporte, porque nós temos que tem muitas crianças, adolescentes, e colocar ali para eles uma situação onde eles tenham o esporte perto, porque eles não vão sair dali para ir lá para o poliesportivo. Nós temos que estar esse amparo social. Então, é isso que eu gostaria de pedir. E falar sobre os agentes de endemia, nós fizemos aqui um pedido, uma solicitação nessa casa, tenho feito aqui registrado, e todos os colegas vereadores aprovaram comigo, essa parceria, saúde e obras, porque sem saúde e obras
junto nessa parceria, nós não vamos eliminar o foco da dengue. Então, gostaria de estar reivindicando aí já novamente, porque já não é nenhuma solicitação, que o tempo da solicitação passou, mas que isso aconteça realmente dentro do nosso município para acabar com esse foco da doença. Boa noite a todos, muito obrigada. Com a palavra, vereador Nandi. Senhor presidente, novamente, a todos, uma boa noite. Senhor presidente, igual os vereadores falaram, eu esqueci até no momento, agradecer também já o prefeito e o secretário de obra que já estão limpando o valão da SEAB, né? Já é, porque dentro de 2 anos, acho que eles limparam ele uma vez só, quando o secretário, acho que Eduardo Todo entrou lá, limparam o valão. Então já tem... em 2 anos e 3 meses limparam uma vez. O prefeito já entrou com 9 dias, já está lá limpando e pedir que limpa todos, que é frigorífico, tem Surubi, Boa Fortuna, nos distritos também, igual o comendador Venanço, enfim, todos os municípios. E igual o Jaime Ferreira falou aqui, parabéns, Jaime. Eu acredito que vai economizar muito. Você já pensou, igual hoje está aí o lixo, quase 1.300.000. Quanto dá por ano? Mas eu já tinha que estar fiscalizando isso lá de trás. Quantos caminhões comprava? A firma, acho que era para ter 16 caminhões, tem 7, me parece. Se comprar aí 10 caminhões pelo município, deve ficar em torno aí de 4 milhões. Faz o concurso público. Coloca aí 150 homens trabalhar, quanto que vai ficar? Economia para o município, parabéns, estou com você, assino com você o projeto, parabéns. Mas só a gente não pode deixar esquecer do passado, que o ano passado, 2018, nós vereadores aqui, alguns brigando aqui pelas nossas crianças do nosso município, que estava comendo angu com feijão nos colégios. São Sebastião, do Pelado, tanto ficou sem água. Tanto ficou sem água, como ficou sem merenda também, o pessoal comendo angu com feijão. Novaí, Itajara, mas nós tínhamos que estar brigando de lá de trás, vereador. Nós tínhamos que ter coragem de chegar nessa casa aqui e falar. Mas só teve alguns vereadores que teve coragem de chegar nessa tribuna aqui e falar para a população de Itaperuna que as crianças estavam comendo angu com feijão. As crianças das creches, covardia, comendo, mandava melancia para as creches. E quem veio aqui brigar? Só alguns vereadores, a minoria. Será por quê? Aí eu pergunto. Será por quê, gente? Hoje o rapaz entrou com 9 dias e já está tendo crítica. 7 dias. Então vamos caminhar com o prefeito. Esse vereador aqui, se o prefeito sair, ó, se ele sair na contramão, ele está fora. Porque eu estou aqui para defender do povo. O Sinei falou bem aqui nas palavras dele, mas me deixou uma palavra no ar, vereador. Quero te corrigir. Você falou que nós vamos entrar num acordo. Esse vereador aqui não tem acordo não, tá? Tem acordo do lado do povo. Se for para o bem do povo, ele está no acordo. Agora, se não for, não está não. É um acordo com esse vereador aqui. E eu vou, só se tiver minha assinatura, o vereador Nel falou que assina, o vereador Moreira, eu vou entrar com o pedido de impeachment. Agora, esse vereador aqui não tem acordo não, a não ser que for a favor do povo. E nós não temos que ter vergonha de falar a verdade, não. Que é muito mais fácil você fazer o certo do que o errado. Porque se você fizer o errado, ó, acontece o que está acontecendo no nosso município. Acontece o que está acontecendo no nosso município. Então vamos trilhar com o prefeito. Eu ainda não fui no gabinete dele. Eu sei que ele está tomando as atitudes dele. Eu sei que na hora que ele puder falar com o vereador, ele vai me ligar. Mas ele pode ter certeza que esse vereador vai lá para orientar e pedir ele para fazer para o povo.
para fazer para o meu bairro, para fazer para o meu município, que eu não sou vereador de bairro, não. Eu sou vereador do município de Itaperuna. Por isso que eu tenho que brigar aqui para o nosso município e brigar para o povo de Itaperuna. Então é só isso que eu queria falar, muito obrigado. Agora uma boa noite a todos, vocês ficam todos com Deus. Vereador Frango, o Edo Frango. Mais uma vez, uma boa noite a todos. Eu tenho fé em Deus que nunca mais volte a acontecer em Itaperuna o que eu vi dentro das escolas, caminhando, fiscalizando e vendo as dificuldades daquelas crianças não tendo nada para comer. Teve escola que não tinha nada para se alimentar. Outras eram angu com feijão. O sofrimento foi geral nos distritos, nos bairros, em toda a cidade. Então eu espero que o governo interino do Rogerinho não deixe isso acontecer de maneira nenhuma. Não só o governo Rogerinho, mas de todos os futuros governantes da nossa cidade. Que não volte nunca mais acontecer o que aconteceu em Itaperuna. Essa falta de merenda nas escolas, as creches sem alimentação nenhuma para as crianças. E eu gostaria, senhor presidente, mais uma vez, não deixe de ver isso para todos nós, uma reunião com o chefe do DENIT, ver quem que é o responsável, porque eu venho aqui nessa casa por várias vezes pedir os radares ali no distrito no Aré, que tanto na chegada como na saída do Aré, ali já teve vários acidentes, já houveram várias mortes. Eu tenho certeza que se houvesse radares ali, poderia ter poupado algumas vidas. E aqui eu venho pedindo também, o nosso amigo Moreira pediu também hoje, é o radar aqui próximo ao cemitério Vale das Orquídeas, com a entrada ali do Bambuí. Esses radares, no meu entendimento, teria que ser para ontem, o mais rápido possível. Aquele radar, igual o Moreira falou, já vim falando aqui também, aquele radar do Morro da Mangueira, eu acho que aquilo ali não resolve nada. Aquele radar ali era um que poderia destinar já para que fosse colocado ou lá no distrito do Aré ou no entroncamento ali próximo ao Vale das Orquídeas ali com o Bambuí. E veio isso para todos nós, o presidente Sinei, porque a gente fazendo uma comissão, indo, reivindicando e pedindo para ver se eles atendem a Câmara, eles atendendo o pedido da Câmara, está atendendo o pedido de todo o povo itaperunense. Desde já, mais uma vez, uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Casalito. Boa noite. Novamente a todos. Cadê a Amanda? Amanda realmente está certa. Na questão do prédio, né, que está construindo os apartamentos, são mais de 200 famílias, né? Então realmente ela está certa. Isso já era uma coisa que já tinha que vir programada lá de trás, né, para montar uma estrutura, né, Nel? Para acolher essas pessoas que brevemente estarão lá, residindo lá. O Jaime Ferreira, eu gosto de ouvir a fala dele, porque ajuda muito. Semana passada mesmo, o Jaime deu uma ideia maravilhosa, Jaime, na questão dos mosquitos, na beira do valão, né? E quando eu cheguei em casa, eu falei com o Rogério: Rogério, o Jaime deu uma ideia muito boa na questão do valão. E ele já mandou providenciar. Na mesma hora, Jaime, ele ligou pro secretário e falou: ó, o vereador Jaime deu uma ideia muito boa. Vamos colocar o fumacê normalmente e vamos colocar um do lado do valão e o outro do outro lado. Então, se você tiver 8 pessoas, né, já dá para fazer 4 valão. E você, com mais ou menos 1,5 metro da pulverizando, você já vai batendo e já vai. A ideia dele foi ótima. Então, Jaime, imediatamente já será atendido o pedido que você deu aqui, a ideia. Na questão do caminhão, do lixo, você pode ter certeza, o Rogerinho não vai ficar com essa empresa. Ela me parece que vence aí futuramente, ele não vai ficar. Agora, só que
ele tem que tomar decisões com responsabilidade. O Rogerinho não pode chegar, por exemplo, no lixo e falar assim, vai embora, igual o outro fez com a Vieira Stone. Vocês lembram em fevereiro, no início do ano, do mandato dele, que ele chegou para a Vieira Stone e falou assim, vai embora, que está vindo outra empresa. Itapiruna ficou 5 dias sem a coleta de lixo. Instalou o caos no município de Itapiruna. Eram caminhões e mais caminhões de lixo em cima ali da praça, que eu fiquei apavorado de ver. Vocês lembram disso? Vocês se lembram, né? A Vinhosa, lixo amontoado em frente de padaria, mercado, um fedor na cidade. Ele tomou uma decisão de irresponsável. A empresa pode ser o que for, mas o prefeito tem que ter equilíbrio, tem que ter responsabilidade. Só para dizer para o senhor que ele já está tratando esse assunto junto ao Ministério Público, para outra empresa vir. Está estudando o que é que vai fazer, porque para fazer uma licitação, todos os senhores sabem que leva 2, 3 meses, ela tem que ter vindo sendo feita para trás. Agora, com 7 dias faz licitação? Só se fizer igual ele fez essa empresa que ele trouxe aí. Sai amontoando data uma em cima da outra. Aí faz, aí acontece o que está acontecendo com ele aí. Então ele tem que fazer as coisas com responsabilidade. Porque se ele mandar ele embora amanhã, quem que vai catar o lixo na rua? Se não tem outra empresa. Então o senhor pode ficar tranquilo que já está sendo tratado isso junto ao Ministério Público, a forma de fazer isso. E o senhor pode ter certeza, essa empresa não vai ficar, não. Não vai, porque vai ter uma licitação, ou a pior coisa que tem é falar em emergencial. Pior coisa, vou chegar lá. A pior coisa é fazer um emergencial. Porque tem 2 anos que não faz a licitação. Agora, se uma licitação leva 3 meses para fazer, como que você vai sair empresa agora, daqui 2 semanas, 3 semanas, e você vai catar o lixo na rua? Vai ficar 2 meses sem fazer? Né? A ideia do Jaime, uma ideia boa. Fazer os cálculos. Mas isso faz com 2 meses, 3 meses? Compra de caminhão, fazer concurso público. Isso leva tempo. As ideias do senhor estão sendo anotadas, pode ter certeza, já anotei, vou passar para ele. O senhor tem ideias boas, mas, infelizmente, não tem como ele mandar a empresa embora amanhã, porque senão o lixo vai ficar na rua. E leva uns 10 dias, 15 dias, para fazer um emergencial, um mês, e quem vai catar o lixo? É só isso. Muito obrigado. É, uma boa noite, eu esqueci de... passar a palavra para o vereador Moreira. Presidente, eu vou ser breve, né? Fala que o horário está passando e só para recomendar. Falou, vereador Amanda, a questão da UBS. A UBS que foi nomeada é que o senhor deu o nome na Matador, não é isso? Bela Vista e o da SEAB. Então essa UBS nova do, lá não tem nome de ninguém, não, tá? Estou reivindicando, somente ficou. E a UBS que eu falei, que foi dado o nome primeiro do Zé Hoffman, é a UBS Pedro Ciep. Entendeu, Amanda? Aquela UBS que foi nomeada lá, que deu certo, que ela lembrou, a UBS do Matador, o Cinei, e é da SEAB, né? E eu dei o nome a perto do aeroporto, a UBS Zé Hoffman. Essa da Boa Fortuna do nome. E falou coisa certa, se tem que ter vazamento, assim que o cara está cobrando a parte dele, tem que ir lá e retificar isso, porque tem garantia, tá? O Jaime, só para retificar a sua fala, Orlando Tavares foi prefeito de 76 a 82. Na época dele, sem recursos, sem rolo de petróleo, sem nada, ele comprou 13 caminhões e uma patrol. Então, meu pai também era, acompanha. Então, o que eu tenho que fazer? Recurso pobre é bem feito isso, porque eu tenho certeza que muita coisa de recurso pobre vai ter economia, vai gerar... Se Orlando Tavares, em 76, fez isso, por que não pode ser feito hoje? Hoje não tem projeto, hoje tem mais verba, tem emenda parlamentar? Basta que essa casa brigue, basta que o deputado que vem buscar voto em Itaperuna traga emenda. Tá? Vai trazer economia, grande coisa. Orlando foi um dos maiores prefeitos que teve em Itaperuna. Na época não tinha nada, recurso nenhum. Eu gosto de destacar 3 nomes na política: Orlando Tavares, Claudão e Pérez. O resto foi prefeito. Senhor presidente, só para retificar aqui na minha fala, mas vou voltar a falar, mas é bom te falar aqui na tribuna, porque muitas vezes se ouve lá fora e retransmite. Na chuva que houve aqui no aeroporto, na Coronel Abate, a chuva derrubou ali o semáforo. E até hoje não se fez nada. Estou falando isso porque podem estar ouvindo a gente. Aquele semáforo é de vital importância.
Ali tem um colégio de Teodomiro, tem uma UBS nova, onde mãe transita com um aluno para cima e para baixo, e não é o maior perigo. Estou atendendo aqui um pedido da Adriana Rangel, lá da Fortuna, que me cobrou isso hoje, no blog. Não é pedido do vereador Moreira, eu falei isso. Eu gosto de ouvir o munícipe. Ali é de vital importância que volte aquele semáforo, Jaime. Não está funcionando. Outra coisa, a guarda municipal tem feito um bom trabalho na avenida, tá? Mas aqui perto da antiga Casa de Saúde ali, ali tem um semáforo que os motoristas não estão respeitando. O pedestre quer atravessar, o carro que vem da Rua Barbosa quer atravessar, eles não estão respeitando. Tive observando ali um bom tempo ontem, então tem que pôr um guarda naquele local ali para acompanhar o trânsito de quem vem do hospital em direção à avenida. Entendeu, presidente? Estou falando aqui que eu sei que vou reivindicar na próxima reunião, mas muita coisa que a gente fala nessa casa aqui hoje, no outro dia o governo está agindo. Então, um guarda municipal ali para a rua Rui Barbosa com a Casa do Moreira, de frente à Antiga Casa de Saúde, e o semáforo da Coronel Zé Bastos, de frente ao Mercado Campo. É só isso. Obrigado. Boa noite de novo. Eu também esqueci de agradecer. A gente soube ontem que o prefeito, ele sancionou a lei do terreno ontem, já assinou ontem mesmo, está se esperando para ser publicado. Levo o meu abraço a ele, vereador Casalito. E quero dizer para o vereador Nandi, ninguém falou em acordinho que não. Quando a gente protocolou aqui a CPI ou a CI, acordo que eu falo e consenso é os vereadores unir em prol disso. Ninguém está falando em acordinho pessoal, não. É acordo em prol do povo, não em acordinho pessoal. O dia que eu falo aí, só leva a mão e pensa mal para fora. Nós falamos aqui em acordos, acordo político, consenso, porque no meu mandato quem manda sou eu. Uma boa noite a todos. Não havendo mais nenhum senhor vereador querendo fazer uso da palavra, encerra a presente sessão, dando finalidade ao trabalho e marcando a nova reunião para o dia 8 de abril de 2019, no horário regimental.